Son, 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 son. et hey, hey. Bom dia a todas e a todos. Quem não esteve na sessão passada, só para lembrar: meu nome é Pedro Dimitrov, eu sou o secretário executivo do Observatório e nós vamos dar continuidade aos trabalhos do nosso ciclo de diálogos. Hoje é o segundo, segundo dia de trabalho, todas as quintas-feiras do mês de abril. E hoje nós estaremos tratando sobre a, a questão do, do uso das informações na área de condições de vida e saúde e as fontes de dados para a análise desse tipo de questão, com uma experiência muito interessante do município de São Paulo. Depois o professor Álvaro vai estar falando com vocês e o professor Drummond vai estar apresentando a experiência do município de São Paulo. Uh, inicialmente eu queria chamar a professora Leda, uh, que é diretora da, da área de políticas sociais aqui da Fundap, para fazer algumas considerações iniciais. Bom dia, o meu nome é Leda, é, eu trabalho aqui na FundAp desde junho do ano passado, sou nova aqui no estado de São Paulo. Antiga na área da saúde. <laughs> Mas trabalhando algum tempo no Ministério da Saúde e também no Rio de Janeiro, mas na, na Escola Nacional de Saúde Pública, na área de formação de trabalhadores de nível médio, em projetos de formação de recursos humanos para a saúde. É, a Fundap é um, uma experiência nova e desafiadora, principalmente aqui no estado de São Paulo, e eu quero aproveitar essa oportunidade para conhecer vocês. Eu acho que é sempre. O professor Pedro ficou assim: "Ah, vai lá das boas-vindas e tal", eu falei, mas ninguém me conhece. Ele falou assim: "É uma boa oportunidade". <laughs> bom, então tá bom. Então, eu quero em nome da Fundap desejar um bom trabalho para vocês, uma boa experiência, uma boa troca de informações entre todos. Eu acho que essa proposta do observatório aqui na Fundap é muito no sentido de trocar informações, de trocar experiências, de trocar pareceres, o que, que cada um está vivenciando, quais as dúvidas. Eu acho que trocar mais dúvidas do que respostas, né, Alva? E eu trabalhei muito tempo na área de vigilância e sei que usar os sistemas de informação e pegar esses dados e Fazer com que isso se torne uma informação é sempre muito complicado. Então, a gente, é, aqui na Fundap, tem é, entendido que este processo que vocês estão participando nesse momento e que está sendo transmitido pela internet é uma oportunidade ímpar, tanto da gente levantar essas questões e apontar, inclusive, para nós aqui na Fundap, pro, todo o setor público questões que devem ser enfrentadas né e de que forma a gente pode estar enfrentando as, essas questões que vão ser levantadas durante esse ciclo de debate então sejam muito bem-vindos sintam-se em casa é, semana passada teve muita dificuldade as pessoas perguntarem né todo mundo ficou assim meio né, vergonhado tal então não se envergonhem podem perguntar Pode falar, acho que está falando bobagem. Pode falar, porque é a partir das bobagens que a gente vai construindo, desenvolvendo ideias. Então fiquem muito à vontade, não se sintam constrangidos pela transmissão. É, eu assisti uma semana passada pela internet, é super legal ver as pessoas falando, discutindo, levantando dúvidas, apontando problemas nas apresentações dos palestrantes. Então acho que é, é essa a ideia. E eu desejo a vocês um ótimo trabalho, um ótimo aproveitamento. Sejam muito bem-vindos. Muito obrigado Aleda. A leda E como sempre, há algumas pessoas que nos estiveram anteriormente, que não nos conhecem muito. Eu já estou cansado, mas vou ter que fazer de novo, né? Uma pequena apresentação do que é o observatório. A Beth já falou, chega, as pessoas não aguentam. Mas de qualquer forma, é importante a gente registrar. O observatório é um projeto uh, uh, desenvolvido aqui na Fundap que é sediado aqui, desenvolvido aqui na Fundap, uh, que é uh, inst foi instituído por um, um protocolo de trabalho entre o Ministério da Saúde, a Secretaria Estadual de Saúde de São Paulo, uh, o Cosems e a Secretaria Municipal de Saúde do município de São Paulo. Então são quatro entidades instituidoras e nós temos entidades parceiras que nos ajudam. Nós temos a Organização Pan-Americana de Saúde, a Faculdade de Saúde Pública tem um, um, tra um trabalho conosco de, de parceria. E a, a Biblioteca Regional de Medicina, a BIREME. Né? A BIREME também é nossa parceira. Então, nós temos quatro entidades instituidoras e três parceiros por enquanto. Vamos, estamos ampliando o número de parcerias aí com outras entidades que trabalham na área que nós trabalhamos. O observatório está tá estruturado com o olhar do gestor, foi este, este o projeto, o olhar do gestor, e, portanto, nós trabalhamos, e é da área metropolitana, trabalhamos só na área metropolitana de São Paulo. Uh, com 39 municípios, ele está estruturado em, em uh, os dados estão estruturados em três camadas: a área metropolitana como um todo, sete regiões de saúde e 39 municípios. E as informações estão trabalhadas, estruturadas por eixos, que são aqueles seis eixos que nós já conversamos, que é uh, condições de vida e saúde, capacidade instalada, financiamento e gasto, força de trabalho, uh, gestão do conhecimento e participação em controle social. Destes seis eixos, nós estaremos desenvolvendo cinco, uh, de, cinco diálogos, né, com cinco eixos. Deixamos gestão do conhecimento para aprofundar um pouco mais, uh, provavelmente no segundo semestre. Para cada eixo desse, nós temos um professor, ou alguns professores, que são os, os coordenadores dos eixos. Né, cada eixo tem um coordenador. Uh, e temos uma pequena, pequena equipe, pequena equipe mais, mais presente, mais constante. É, temos o Eduardo Isumino que está aqui na frente. É, o Eduardo é, é servidor da própria Fundap, é um técnico da Fundap, é sociólogo com grande experiência na área é, de, de saúde e trabalhou muitos anos com residência médica, aprimoramento, com vários projetos na área da saúde e é o, o, o coordenador do projeto aqui pela instituição, pela Fundap. A Elizabeth está aqui. A Elizabeth é a nossa técnica que faz tudo. Né? Ela, a hora que Elizabeth falta nós ficamos meio perdidos. Na realidade a Elizabeth é enfermeira e uh, administradora de empresas e está trabalhando aqui conosco como consultora e ela é que faz a interface mais tranquila entre nós. Médicos, sanitaristas e profissionais de saúde pública com aquele povo meio doido que é da TI. Vocês né? conhecem como é que funciona a tecnologia de informação. né? São coisas bastante. <laughs> tem esse povo aí né? que é bastante. Uh, fala uma linguagem diferente da nossa. Nós falamos também uma linguagem complicada, os sanitares, né? mas eles falam um pouco mais complicado na área de TI. E a Beth faz essa interface então com o pessoal de TI. Uh, temos ainda o Rubens, que está escondido em algum lugar. Onde que está o Rubens? Ah, está lá no fundo. O Rubens também é cientista social e trabalha com, conosco mais permanentemente. Depois nós temos a Maria Aparecida Teles Guerra, que está ali no fundo, a Cidinha, é doutora em saúde pública, trabalha no Emílio Ribas e trabalha aqui conosco como consultora. E temos a Rayane, que é professora da Unifesp, que não pôde estar aqui hoje, que tem reunião lá na universidade, também nossa consultora. E... O, o, os coordenadores de eixo, né, o mais presente, com mais constância e frequência, está o, pro, o professor Álvaro, que estará falando aqui hoje. Uh, depois nós temos o, o Paulo Seixas, que é bastante ocupado. E tem o Arnaldo Sala, que trabalha uh, junto com o Paulo Seixas, coordenando o eixo. Depois nós temos o professor Áquilas. Uh, depois tem a, a, a Cleide e a Cláudia e o gestão do conhecimento que é o Milton de Arruda Martins mas ele não tem assumido que está com muita atividade na faculdade então eu e a Rayane assumimos o eixo de gestão do conhecimento estamos trabalhando com essa questão eu acho que a equipe é essa né Beth São essas pessoas que têm se envolvido são pessoas que trabalham uma carga horária pequena para o observatório tirando eu e o Álvaro e a Beth que temos e o Edu né, que temos um compromisso maior e o, o Rubens as outras pessoas são, são consultores e têm uma carga horária bem, bem pequena ah, o Oswaldo Donin, que é coordenador deste capacidade instalada, né, que esteve aqui conosco semana passada. Então é isso. São pessoas que têm um compromisso muito uh, de carga horária pequena. Portanto, o nosso uh, nosso trabalho depende muito de vocês, depende muito dos municípios de estarem se envolvendo, dos tra trabalhadores da área da Secretaria Estadual de Saúde de estarem se envolvendo, para que nós pudéssemos estar desenvolvendo, esse, possamos desenvolver esse trabalho adequadamente. Uh, do, do, das entidades que nos apoiam, né, tem, nós temos que registrar aqui a presença da Denise Fonseca, que é do Ministério da Saúde. Depois, no, no, no decorrer da, do trabalho que ela também falar, fará uma pequena fala aqui. Então, a Denise está aqui uh, pelo Ministério da Saúde, que, que nos apoia pelo, pelo Ministério da Saúde. Basicamente é isso, para não estender muito, eu queria só registrar mais duas, dois lembretes importantes. Vocês receberam uma, uma ficha. Uma consulta uh, de quem de vocês tem tempo e disponibilidade e interesse de continuar conversando sobre uh, as questões deste eixo, que é a condição de vida e saúde. As pessoas que tiverem tempo, disponibilidade e interesse, tá certo? Uh, preencham esta ficha e deixem conosco na saída. porque Qual é a proposta? É de que depois nós façamos um, um convite para estas pessoas, num grupo menor. Onde a gente comece a trabalhar junto com o professor Álvaro, o Álvaro coordenaria esse este, este trabalho, uh, trabalha, trabalharíamos uh, uh, de uma forma sistemática de analisar estas informações e identificar as demandas dos municípios, os problemas da, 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 dos CGRs, né, dos Colegiados de Gestão Regional, que pudessem ser aprofundados. E aí nós estaríamos trabalhando isso uh, com reuniões regulares, não mais do que uma reunião por mês de concentração, mas com tarefas. Uh, nos intervalos, né, com, conforme a disponibilidade de cada um. Ou seja, nós queremos criar, criar, dar continuidade ao nosso projeto, que é ter comitês temáticos permanentes, né, com as pessoas que de forma, forma permanente, não nada assodada, nada, na, nem, nem um pouco de forma assodada, mas de uma forma tranquila, uh, uh, sossegada, e que possamos estar tá trabalhando de uma forma uh, uh, de estar tá, o tempo todo agregando valor. Ao portal e, aos, e fundamentalmente oferecendo essa, essa, essas informações para os gestores, que é o, que, que é o objetivo do nosso, nosso observatório. Então, quem gostaria de reforçar, que as pessoas que tivessem algum interesse e disponibilidade assinar, uh, preenchessem a ficha e nos devolvessem ao final do, do evento. O segundo lembrete, só de passagem, para quem ainda não assinou a folha de presença lá embaixo, quem subiu direto. Uh, seria importante assinar a folha de presença lá embaixo para poder preparar o certificado depois de presença. Uh, se não tiver assinado a folha, as pessoas não preparam o certificado. Então, quem não assinou, depois no intervalo, desce assina para poder receber o certificado. Basicamente, são esses os lembretes. Eu passaria então agora para o professor Álvaro, que estará conduzindo os trabalhos uh, desta manhã com o convidado, o professor Drummond, e depois a Denise e mais outro, quem mais tiver. Uh, a fim de participar do evento aqui. Então, com vocês, professor Álvaro. É, bom dia a todos. Eu peço desculpas. Estou com a voz meio atrapalhada, embargada. Né? Não é só a emoção de estar aqui, mas é também é, é, mudança de estação. Então, a gente encontram os vírus que circulam por aí, né? É, eu queria agradecer a presença de todos e fazer uma coisa é para estimular vocês fazerem também, que é colocar o nosso celular no silencioso antes que alguém ligue. É, isso não estava previsto, eu tinha esquecido mesmo. É, então eu queria agradecer a presença de vocês e reforçar essa fala do Pedro. Nós, nós recebemos algumas sugestões, pessoas que gostariam de estar apresentando a sua experiência nos municípios e etc. E, e a gente convida, se estiverem presentes essas pessoas, a, ao final da, da fala do, do Marco e da Denise, para vocês fazerem uma breve apresentação: falar da experiência de vocês, a ideia do ciclo de diálogos é estabelecer um diálogos, né? É, lógico, a primeira vez, semana passada a coisa ainda não não rolou, então por esta razão a gente fez uma apresentação só de uma experiência que está bastante madura, ela começou faz muito tempo e está sendo aperfeiçoada muito pela equipe é, da Secretaria Municipal de Saúde da CEINFO, e, e então é um vamos dizer assim, é uma proposta bastante madura que vocês vão ver, bastante completa e ela deve ser confrontada com outras experiências que estão começando, né? esta é uma experiência que tem muitos anos por isso ela está tão arrumadinha além é claro da competência do Marco e da equipe da CEINFO com certeza, mas é o tempo que amadurece né, esse tipo de, de o tempo e a perseverança, né, porque, como já foi falado aqui pela Leda, não é fácil, é fácil falar que a gente tem que usar informação para tomar decisão. É difícil fazer isso. Né? É difícil a informação estar tá do jeito adequado né, para a gente usar para tomar decisão. Né? Ela não fica desse jeito, e, e é difícil, pela natureza da. Da, da tomada de decisão, né? é, de um modo geral, no setor público-privado, mas talvez um pouquinho mais no setor público do que no privado, não sei se é muito diferente, né? é muito difícil as pessoas usarem dados e informações para tomar decisão. Acaba sendo, eu digo, dados e informações técnicas e sistematizadas e públicas e publicizadas. Um verbo novo que inventaram, mas que eu acho que é isso: quer dizer, que as pessoas, que as pessoas saibam do que, que nós estamos falando. Todo mundo tenha acesso a essas informações. Isso é muito difícil. Né? Geralmente as decisões são tomadas por informações não sistematizadas, né? e não claramente colocadas para todos os envolvidos. Então, o observatório faz um esforço de sistematizar essa informação e faz um esforço de. Eh, apresentá-la para quem toma decisão, né? quer dizer, que são os gestores, e para a sociedade, né? para o controle social, para os nossos conselhos, e para a sociedade como um todo, que pode acessar o nosso portal, acompanhar os nossos debates, acompanhar os nossos diálogos. Então, eu vou falar muito pouco, porque o que interessa é a gente ver a experiência do. do da info que o Marco Drummond vai apresentar, quem eu agradeço pela presença. E eh, o que interessa é ver o que vocês estão fazendo por aí. Quer dizer, contar um pouco o que vocês estão fazendo. Essa é a ideia do ciclo de diálogo. Não é a gente ficar fazendo aula aqui até uma hora da tarde. Tá bom? Então, eu vou fazer apenas uma apresentação eh, do que nós estamos trabalhando e nós também estamos tendo dificuldade, né? Se puder nos ajudar a pensar isso, né? Porque cada eixo tem que dar conta de uma coisa complexa. Quer dizer, o que é condições de vida e saúde na região metropolitana de São Paulo? Vamos ver o primeiro slide. Então, na verdade, o nosso eixo está refletindo sobre os problemas de saúde mais relevantes para a população da região metropolitana de São Paulo, com ênfase nas desigualdades das condições de vida e de trabalho. Que são o que geram as desigualdades na situação de saúde. Então é muito complicado você trabalhar esta relação. Mais do que isso, nós estamos tentando fazer uma coisa, e não é do eixo, é do observatório um resgate do olhar para a metrópole. No processo de descentralização, nós tivemos o Sistema Único de Saúde, era um sistema muito centralizado, nós de saúde, uma tradição de. É, centralização. Na verdade, um, um pouco se você olhar a história num tempo maior, né, se você sair de cinco anos, quatro anos né, do tempo de governo e olhar né, a história, é, o movimento é descentralização e centralização. Isso aí o, o, o Eduardo pode tratar desse assunto, se for o caso. Mas nós, nós observamos vários ciclos, não sei quantos na história do Brasil que a coisa centraliza e depois descentraliza. E os processos nunca são muito é, feitos de uma maneira muito, vamos dizer assim, cuidadosa. São sempre processos políticos. Eles têm um pouco de, vou é, pegar a palavra que o Pedrão estava usando, assodamento. Eles são todos assodados, rápidos, né? cria-se uma ideia. Então, havia uma centralização exagerada... Eu acho que o processo de construção do SUS, a reforma sanitária, etc., criou o um movimento municipalista, criou a ideia de, de a gente levar as coisas para o município. E foi levado, talvez tenha passado um pouco um pouco da linha, né? foi muito para o município. O município brasileiro também se tornou, né? cresceram muitos municípios, né? muitos municípios, municípios muito pequenos. É, e as políticas públicas não, não, não conseguem ser resolvidas né, apenas em escala local, nem em escala, né, nem em escala nacional, nem em escala exclusivamente local. Ela tem que ser trabalhada né, em todas as esferas e dimensões eh, geográficas. Nesse processo, a, a visão metropolitana, na verdade, a área metropolitana, ficou um pouco. Abandonada, quer dizer, uma coisa que pouca gente estava mexendo com isso. Em alguns países, a metrópole é, é, é um, um espaço de leitura e de organização de política pública importante. A nossa metrópole aqui de São Paulo, a mais antiga, ela é do tempo do, tempo do regime militar, da ditadura militar. Ela foi, salvo engano, o Pedrão me corrija, foi criada por decreto-lei, quer dizer, por. Não foi aprovada pelo Legislativo, foi o Executivo. Quando vê a Constituição, diz assim: quem cria a região metropolitana é o Estado, não é o nível federal. Revogue-se as disposições em contrário. Então, tem gente que acha que nós somos revogados, quer dizer, não existe a região metropolitana a de Santos existe a de Santos, que foi criada pelo Estado. A nossa não foi criada pelo Estado. Mas isso é uma polêmica jurídica legal e que eu não vou entrar. O que eu estou chamando a atenção é que nós sabemos que as políticas têm que ser organizadas levando em consideração esse uh, olhar metropolitano. É um pouco isso que o observatório está tentando fazer. Próximo. Bom, então isso aqui foi o que eu falei agora. Né? Uh, vamos lá no próximo. O eixo de condições de vida e saúde, então, como todos os outros, só que aqui para a condição de vida e saúde, deve definir, analisar e divulgar né, instrumentos de avaliação e monitoramento da situação de saúde da população regio, região metropolitana para subsidiar os gestores de saúde no planejamento e implementação de políticas públicas e as iniciativas da sociedade voltadas para a diminuição das desigualdades em saúde. Esse é o objetivo eh, do nosso eixo. Vamos lá? Próximo. O que, que nós estamos tentando fazer? Selecionar os indicadores adequados para fornecer um quadro simples, porém sensível, das condições de vida e saúde na região metropolitana de São Paulo. Que é um pouco o que nós vamos ver para o município daqui a pouco. O problema é: quando você começa a procurar como é que você pode estudar a condição de vida e saúde, você cai no mar de possibilidade de indicadores e tal. Como é que você escolhe isso? É isso que nós estamos batendo cabeça né? aqui no, no eixo de condição de vida e saúde, com, com a ajuda da Vanessa, a Verinha ali também, enfim, tem um monte de gente que a gente está chamando para ajudar a pensar isso. A ideia seria produzir, então, indicadores de acompanhamento, avaliação de tendências, distribuição entre os municípios e os colegiados de gestão regional análise dos perfis, entre outras abordagens que a gente está fazendo. Então, o Pedro colocou na, no, no nosso diálogo passado. Então, a gente nunca sabe direito se mudou muito ou não a frequência. Então, é, convém é, lembrar que o observatório ele, ele trabalha com os seis eixos que o Pedro apresentou, mas ele atravessando numa matriz esses seis eixos. A gente tem escolhido temas para discutir, que passam por esses seis eixos. Então, o último que a gente promoveu um debate, trouxe as pessoas aqui, foi é, saúde mental. O próximo será acidente de transporte, está sendo preparado com a ajuda dos né, do nossos alunos aprimorandos e residentes do Proasa estamos terminando a apresentação, quer dizer, a sistematização dos dados sobre acidente de transporte. Aí vamos trazer o pessoal, vocês aqui, para discutir como é que enfrenta acidente de transporte. Ele entra como um tema, né? E outras e outros temas que a gente. É, o primeiro foi câncer, né? Então a gente vai pegar câncer. Quanto tem de câncer? Quem tem câncer? Como é que vem vindo o câncer, né? Condição de vida e saúde. É, como é que está sendo atendido o câncer? Onde tem? CACOM? Né? A rede? Como é que é e tal? É, força de trabalho. Onde é que estão? Radioterapeutas? Oncologistas? Tem? Não tem? Quanto tem? e tal, né? Pega o, o, o financiamento e gasto. Quanto é que a gente gasta para tratar câncer aqui? Né? Aí pega participação e controle social. Né? Nós estamos, por exemplo, no, no acidente de transportes que a gente... Avançou, porque a gente está avançando. A gente conseguiu, né, os meninos aí conseguiram olhar as atas dos conselhos. Né? O Conselho de Saúde está discutindo o acidente de transporte, é uma preocupação. Né? Quantos estão discutindo? Né? Quer dizer, então a gente, olha lá, está lá o, o Zé que fez esse levantamento, está né? certo? Estão no controle. E a gestão do conhecimento, quer dizer, o que, que tem de conhecimento para... Dar conta dessas questões. Então, é mais ou menos isso que a gente vai tentar fazer, e o que interessa a gente apresentar e debater com vocês. Próximo: uh, aprimorar em termos de conteúdo, qualidade e cobertura as fontes de dados nacionais, estaduais, pode né? dizer, é, é, municipais também, para o estudo da iniquidade em saúde e desenvolvimento de alternativas ainda pouco exploradas para esse tipo de estudo em áreas menores. Qual que é o problema da gente querer trabalhar agora com a área menor? A área metropolitana tem certas vantagens certas desvantagens. O Observatório de Saúde da região metropolitana de São Paulo já conseguiu, né, graças ao apoio do DataSus, o Jacques Levin, nós conseguimos os dados por região metropolitana, se você entrava nas bases de dados do DataSUS, você podia pegar por município ou pegar por, por estado, você não podia pegar por região metropolitana. O dado era, era existente, mas não era disponível. Nós falamos com o DataSUS e eles disponibilizaram para todas as regiões metropolitanas. Ora, até aí, a gente pode usar várias bases de dados até a região metropolitana. Para baixo, algumas bases não existem. Por exemplo, a PINAD para na região metropolitana. Pesquisa Nacional né, de, de Amostra por Domicílios, do IBGE, que coleta uma série de dados importantes para a condição de vida e saúde, o, o, ela chega até o nível metropolitano. Ela não chega no nível municipal, nem, ela, chega, ela chega no nível uh, metropolitano. Né, estadual, metropolitano. Ela não vai até o município. Então, tem algumas bases de dados que não existem para os municípios. Né? Por outro lado, tem várias iniciativas que estão sendo feitas, e aí é um pouco uma preocupação do observatório estar registrando e divulgando. Então, muitos inquéritos que estão sendo feitos, muitos trabalhos sendo feitos pelos municípios, que a gente não fica nem sabendo, não são publicados nada. Né? Que faz parte um pouco dessa conversa com a Bireme, né, Pedro? A gente vê como é que a gente consegue achar esses trabalhos. Mesmo a academia, quando faz estudos, né, quando nós fizemos a saúde mental, a gente estava tentando fazer uma pergunta simples, como disse a Leda, nós estamos aqui para fazer perguntas, né, achar a resposta é mais difícil. A pergunta da, do, do, seminário, da, do, do eixo, né, da, do seminário de saúde mental, era quais, quantas pessoas, quer dizer, qual é a, a, a incidência de doença mental na região metropolitana? Quais são as doenças mais importantes? Por tipo, por idade, por. Né? É isso. Ora, esse dado não existe em termos populacionais. Só que a gente acabou descobrindo, porque a gente foi atrás, que tinha um trabalho muito interessante da professora Luciana, aqui na da Faculdade de Medicina da USP, né? mas que ainda estava publicado em inglês. Então, na verdade, o trabalho não é conhecido aqui. O nosso meio. Ele trouxe a professora Luciana, né, divulgamos o dado, está nos, no, no nosso portal, pode olhar lá. Né. Então, inquéritos são feitos. Por que, que os inquéritos não são achados? Porque quando você, você faz um estudo acadêmico, se você não puser São Paulo, não puser alguma coisa é, nos unitermos né, que permita que o software bibliográfico cate ele lá, quando você perguntar: doença mental em São Paulo. Ele vai lá, tem milhares, milhões de, de, de artigos. Se, se no Unitem não tiver São Paulo, região metropolitana de São Paulo, alguma coisa desse tipo, ele não pega, ele não acha o artigo. É isso que nós estamos batendo cabeça com a Birene, como é que você acha? Então, tem muita coisa produzida, né? muita coisa sendo feita. E outra produção técnica, que também acaba não indo para as revistas, para lugar nenhum. Ou seja, trabalhos importantíssimos feitos em município, porque a acaba, muda a administração, não é publicado, ninguém fica sabendo. Então, nós temos que ver como é que faz isso. Vocês dos municípios podem colocar né, no espaço. Não é, Beto, é a Beth é que autoriza. Pode colocar no espaço. Pode colocar no espaço de você. É, treinada, né? Então, podem colocar, coloquem no espaço do município do portal todos os estudos que vocês têm, porque aí a gente fica descobrindo que existe o estudo, senão a gente não fica sabendo. Às vezes vocês trabalham para burro no município e ninguém fica sabendo o que vocês estão fazendo. Né? Então, divulgar. Então, essa, esse é um problema que a gente tem. Outro problema que a gente tem são a síndrome dos pequenos números. Né? Aqui na Grande São Paulo é muito divertido, porque você tem dois mega municípios, né? o de São Paulo, que é Hiper Mega Blaster, Van Gogh é o maior de todos, né? Mas você tem Guarulhos que vai grudadinho aí, tanto que os dois são duas regiões de saúde, né? Fica difícil a discussão na bipartida porque é um número grande de pessoas envolvidas, o secretário e o outro secretário, né? Na verdade, tá certo? Mas você tem município muito pequenininho que não dá nem para calcular coeficiente, porque se calcular coeficiente dá síndrome dos pequenos números, né? Um ano morreu um, que foi o filho do verdureiro, lá na esquina. No outro ano não morreu nenhum, graças a Deus. Se calcular coeficiente, vai subir e descer, vai ficar assim, né? Não é? Pequenos números, grandes variações. Né? Não é isso? Quer dizer, então, é, nós temos esses problemas para resolver problemas de natureza, de como lidar com os dados. Adiante. Bom, o que, que é condição de vida e saúde? Eu não sei, mas eu imagino, tem gente que diz que. Né, você tem os determinantes ambientais, que são fatores físicos, químicos e biológicos do ambiente, que atuam determinando os agravos à saúde. Só que esses aqui são o quê? Atravessados né, por condições socioeconômicas, demográficas, né, contextuais dos indivíduos. Então, é evidente né, que nós estamos vivendo aquela tragédia em Niterói, no Rio de Janeiro. E vivemos isso aqui em São Paulo com frequência. Né? É evidente que a chuva é uma coisa da natureza. É evidente que o terremoto é uma coisa da natureza. Né? Mas a chuva não atinge todo mundo igual. Né? Eu, quando minha mãe era viva, ela ligava para mim e dizia: Júnior, Júnior, sou eu. É, Júnior, o que está acontecendo aí? Estou vendo na televisão tudo alagado. Eu falei, não sei, mãe. Eu fui trabalhar, eu não vi nada. Né? porque eu, eu moro duas quadras daqui né eu para trabalhar eu ando duas quadras eu não sei eu não fui lá para aonde está tendo a enchente é na televisão né quer dizer niterói né uma tragédia naquele bairro essa madrugada cento e tantas pessoas morreram e tal é, então não é a chuva né é como é que cada um né ocupou espaço etc então é, na verdade é isso aqui que tem são as dimensões. Próximo. Os comportamentos os, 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 os fatores comportamentais e biológicos abrangem atitudes, práticas, crenças, bem como fatores biológicos individuais que condicionam ou predispõem à ocorrência dos problemas de saúde. Então é evidente. Você precisa ter sorte de ter nascido com bons gêneros. Se você tiver um, um bom. Né, um bom componentes genéticos tem chance de ter menos doença né? tá certo? agora, é evidente que de novo né? essas coisas são muito importantes mas a gente tem que lembrar que isso também é intermediado por condições ligadas ao funcionamento da sociedade Quer dizer, as pessoas que comem muito e ficam obesas né? as pessoas que não fazem exercício as pessoas que fumam que têm esses hábitos ah, não né, não positivos para a saúde eles não podem ser estão indo não sei porquê eles não podem não podem evidentemente ser interpretados como como acelerados marginais pessoas que comem né dizer, fumam comem bebem etc porque né são né, eles na verdade fazem isso por alguma razão né se a gente pegar a comida, vamos deixar o fumo de lado para não, né? não. Você pegar, por exemplo, a questão alimentar. É evidente, a gente produz a comida, né? a gente produz a comida lá longe, ela tem que ser transportada. Para chegar aqui, eles têm que botar algum conservante. Para vender, a gente vende dentro da ideia da sociedade de consumo. Só para pegar esse exemplo. Né? Ninguém vai comprar margarina branca. Agora até estão comprando, se puser assim, com selo de menos, qualquer coisa. As pessoas podem comprar. Mas quando foi lançada a margarina, tinha que ter cara de manteiga, não é? Então, um monte de corante que não serve para nada, a não ser ficar com cor de manteiga. Só que isso faz mal para a saúde, é uma coisa perigosa. Então, não é? A balinha. A balinha não precisa ter cor, né? Porque ela tem sabor de morango sem precisar ser vermelha. Mas você põe a sua criança para chupar a balinha de morango. Então, vou pegar alguns exemplos. A gente produz longe consome todo mundo resolve morar aqui na região metropolitana a comida é produzida longe a gente põe conservante a gente põe corante a gente põe né certo aí as pessoas têm, não tem mais aquele hábito que eu tinha no interior né de ir para casa almoçar né mamãe fazia o bife na hora punha na mesa a gente comia né depois dava uma descansadinha depois do almoço ou voltava para o trabalho não é assim lá em Botucatu gente dormia todo dia 15, 20 minutos. Pegava o trem para almoçar e voltar Eu pegava a carona. no meu tempo já tinha cargo. O tempo do pedão ainda era o trem. Então, uh, mas é isso. É verdade. Quando eu estudava em Botucatu, eu ia almoçar e voltar todo dia. Almoçava em casa todo dia. Né? Ora, agora as pessoas comem fast food, comem correndo, comem em três minutos, cinco minutos. Comem muito. Né? Agora faz isso porque são taradas, porque são aceleradas, porque são. Fazem isso porque a sociedade né, montou um jeito de funcionar em que o jeito de comer é esse. É difícil uh, resolver essas coisas, mas, enfim, são as reflexões que vão acontecendo aqui. Bom, as condições de saúde da população, então, vão ser. Bom, aí, uh, esse, as, a gente estudar as condições de saúde da população. Na verdade, saúde sempre é estudado, agora está mudando. Mas sempre a gente estudou pelo contrário dela. Vamos estudar as condições de saúde, vamos ver como é que adoece como é que boca. Né? Vamos estudar a condição de saúde. Vamos ver Bom, é, agora, na verdade, já temos vários indicadores de bem-estar, né? O indicador de bem-estar que está naquela definição da OMS, né? A missão da OMS é saúde é estado de completo, bem-estar. O bem-estar, você tem que perguntar para o cara. Então, não pode ser por técnicas de banco de dados tradicionais. Então, hoje você tem vários inquéritos perguntando se as pessoas estão, estão se sentindo bem, estão se sentindo. Enfim, tem toda uma técnica para saber os chamados indicadores positivos. Mas a gente vai trabalhar nas bases de dados muito com morbidade e mortalidade. Vamos lá? Próximo. A seleção do conjunto básico de indicadores deve se ajustar, então, à disponibilidade da, das fontes de dados, recursos, prioridades, necessidades específicas em cada região. Então, um painel como esse que vocês vão ver, ele tem implícito uma série de perguntas. Alguém perguntou alguma coisa. Alguém quer saber alguma coisa e monta um painel para responder. Então, não existe. Né? existe um indicador. Qual que é o melhor indicador? Qual que não é o melhor indicador? A gente fica falando de um jeito como se o indicador tivesse perna, personalidade, RG, né? Indicador é um número dividido por outro, geralmente. Pode ser também só um número, mas enfim, né? Que alguém escolhe para representar alguma coisa, né? Vai escolher aquele, não outro, né? De acordo com o que está priorizando o olhar. E os olhares mudam. O olhar do gestor é um olhar, o olhar do controle social é um olhar um pouco diferente, assim por diante. Né? Então, a manutenção desse conjunto de indicadores vai precisar, então, desses instrumentos e métodos simples para facilitar a sua extração regular dos sistemas de informação, de novo, é o que a gente vai ver daqui a pouco, um exemplo. Próximo. Para assegurar a confiança dos usuários na informação é necessário monitorar a qualidade dos e revisar periodicamente né, a informação. Essa é uma coisa que a gente faz com frequência aqui. A gente começa a analisar a base de dados, inclusive lá no Proasa, com nossos residentes aprimorando, a gente começa a analisar a base de dados, e aí você começa a ver que o número fica meio esquisito. Tem um ano que ela, né, que ela tem um pulo para cima ou para baixo. Você vai atrás de algum problema com a base de dados. Já falamos sobre isso no, no seminário no diálogo passado da capacidade instalada, que estamos até pensando no observatório em fazer um, um lugarzinho onde, onde se coloque informações relevantes né, de que sobre modificações nas bases de dados. Porque, de repente, muda um conceito qualquer e, e uma doença que vinha caindo, sobe, vinha subindo, desce. Aí você vai procurar saber o que, que é, explica essa mudança da doença, né, que fator econômico, ambiental, que justifica, e não encontra fator nenhum. Próximo. Algumas informações relevantes para gestão e saúde não estão disponíveis, já falamos sobre isso, é, pode passar o próximo. A nossa metodologia, análise de artigos e pesquisas referentes às dimensões do eixo condições de vida e saúde. Aqui nós vamos, nós vamos tentar aproveitar muito o nosso projeto Bireme para ver se eles nos ajudam. Né? Então, pegar conhecimento já produzido, né? ver se a gente consegue se apropriar dele. Análise de experiência de sistematização. Né? A, a vida não, não começou... Com a inauguração do observatório, muita gente antes disso tinha feito um monte de coisa. A gente vai usar né, essas experiências, elaborar um quadro comparativo. Também pensamos que uma possibilidade é a gente começar a falar com gestores para produzir informação, selecionar e validar esses nosso painel uh, futuramente. Próximo. Bom, as experiências que nós, nós olhamos mais, que nós gostamos mais, que vocês conhecem, mas se não conhecem, recomendo que olhem. Você tem a RIPSA, que é a, a grande referência, a rede interagencial de informação para a saúde, que discute, que, que reúne pessoas, reúne profissionais, técnicos para discutir indicadores de saúde, fonte de dados. Ah, o site é ripsa.org. .br, eu acho. É isso, né? ripsa.org. Então é, é, um, é um, um portal muito interessante, é um site muito interessante, né? A Ripsa. Uh, a info que vai apresentar. Nós gostamos muito dessa experiência. Eu acho que ela, como eu disse, está muito madura. Tem o grupo também da secretaria, né? o, acho que o Luiz Preto é ele lá, né? que está mexendo com essas informações. Então, a Secretaria Municipal de São Paulo é uma referência. Né? É, não, aqui eu estou falando, ah, tem o grupo também da Secretaria de Estado da Saúde, a Verinha, está né? mexendo com isso. Né? Mas tem o que eu estava olhando para o Luiz Preto, eu lembrei de ter um grupo de formação que complementa outras coisas. Mas aí não entra muito no nosso eixo. Sistematização, do, avaliar o desempenho, que é o Proades. O PROADES é um site também que vocês podem entrar, ó, PROADES, que foi uma pesquisa desenvolvida pelo, por um grupo de pesquisadores. Né? Ele fica albergado lá na Fiocruz, esse, esse site, e eles fizeram uma pesquisa sobre os melhores indicadores para avaliar sistemas de saúde. Né? Tem 20, 20 e poucos, 21 talvez, pesquisadores, todas as escolas do Brasil, né? Mas o Chico Viacava, da ENSPE, da que. Então, o, o site do PROADES é uma fonte de referência sobre, sobre avaliação de sistemas, a gente gosta muito de olhar também. Além disso, nós temos o Ato de Desenvolvimento do Milênio, né? o, o, nós temos o, o PNUD e, mais recentemente, o Pacto pela Saúde, por meio dos indicadores do Pacto pela Vida. O Pacto pela Saúde, eh, na verdade, o pacto, na verdade, não entra tanto em condição de vida e saúde. Esse é um problema que a gente vai ter que discutir. Realmente fica difícil pactuar, talvez, condição de vida e saúde, mas talvez possa avançar um pouco nisso. Né? A gente acaba pactuando muito capacidade instalada, atendimento e etc. Né? Talvez a gente precisasse começar a olhar também para a condição de vida e saúde. Próximo, acabou. Então, é, acho que era isso que eu queria colocar. Então, esse essa é a maneira como o Ex-Condições de Vida e Saúde está pensando. Né? E, e aí a gente fica depois das apresentações disponível para perguntas e receber sugestões e complementações de vocês. Tá? Não sei se Vanessa quer falar alguma coisa, Beth. Então, acho que é isso de minha parte. Tá bom. É, então, vou passar passo direto. Vou passar direto o Drummond, né? Vou limpar aqui, né? Tem de Obrigado. É, tá, é, tá dando para escutar legal? Eu tô... bom, bom o retorno, porque eu não estou escutando, não sei se vocês estão escutando. É, eu primeiro eu, queria agradecer é um grande prazer estar aqui eh, colaborando eh, nesse ciclo de debates com a experiência que, que a gente tem a respeito do, dos diversos assuntos mas especificamente sobre esse tema de hoje acredito que a gente tem uma uma sistematização de algum de, mais sólida mesmo mais madura como o Álvaro disse e, por outro lado me preocupou um pouco a observação que algumas pessoas fizeram sobre o, que o debate não rolou tanto. É, é, eu ficaria constrangido se eu fosse fazer uma exposição é, magma sobre a minha experiência aqui. Acho que tem nada a ver, tem absolutamente nada a ver. Seja, é, é, precisamos de pensar nisso. Inclusive peço que vocês que estão organizando, é, se, se eu estiver passando dos limites, vocês me seguram porque tem que ter debate, senão não faz nenhum sentido nada disso, né? É uma experiência que tem que ser colocada, oh, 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 acho que ela tem tudo a ver para a discussão que está, que está proposta, que o projeto que está colocado, como foi bem colocado nas falas anteriores, mas ele, é, na, na verdade, é uma experiência de um município e, e o projeto é sobre a região metropolitana, então se a gente não debater, nós não vamos encontrar possíveis soluções ou troca de experiências para resolver problemas de que tem num canto como não tem no outro e vice-versa. Bom, é, pode passar é, o primeiro. O, condições de vida e saúde, os dados e informações sociodemográficas e epidemiológicos. Vai mais um. Eu, primeiro, eu queria discutir um pouquinho um ajuste no tema. Eu cheguei a falar ontem com o Álvaro sobre isso, se são dados sociodemográficos e epidemiológicos ou dados sobre a situação de saúde, né? Eu acho que a experiência da CEINFO tem muito mais a ver com dados sobre situação de saúde em geral. Né? Eu não consigo separar na experiência nossa e da perspectiva que eu estou trazendo aqui, que é discutir a construção de ferramentas de gestão, de apoio à gestão do SUS, separando epidemiológico e demográfico dos demais dados, né? Isso está na raiz do projeto que já foi citado aqui algumas vezes e estava inclusive no convite que o, que o Pedro enviou formalmente, pedindo para me trazer a experiência do painel de monitoramento. É, o painel de monitoramento certamente trata, em um, uma, par, uma parte dele, que talvez seja um terço, em informações demográficas e epidemiológicas. Agora, ele trata também das ações. Em informações de produção, informações essenciais, informação de regulação, em forma de ou outras questões que eu não conseguiria separar para trazer a experiência da CEINF. Então eu não vou conseguir falar de só apenas de dados epidemiológicos e demográficos, mas sim de uso da informação como apoio à gestão do SUS construção de ferramentas e instrumentos para apoio à gestão do SUS. Que é só apertar. Daí eu achei que, a, que o ideal era certamente trazer a experiência da CEINFO, não especificamente do painel, porque a experiência da CEINFO tem mais a ver com esse espectro global de possibilidades de uso de, de ferramentas ou uso da informação com apoio à gestão. Próximo, por favor. Então, é, é a Coordenação de Epidemiologia e Informação, que tem a missão, ficou aqui juntinho, mas a missão da CEINFO é promover a produção e o uso da informação voltados para a gestão de políticas públicas de saúde. E melhoria das condições de saúde para a população da cidade de São Paulo. Então tem tudo a ver com o projeto que estava aqui é, é, colocado, e essa missão é um A construção dessa missão veio num, num processo de planejamento estratégico que estamos vivendo há uns dois, três anos lá na CEINFO, que não é camisa de força. Né? Eu tenho muito medo dessas coisas, às vezes, processos de planejamento estratégico vira uma camisa de força. Tanto que não é o centro do que eu vou apresentar aqui. O processo de planejamento estratégico é mais alguma coisa que estrutura, mas já existia muita coisa que continua existindo, e eu vou falar de uma experiência maior do que só o processo de planejamento estratégico. Mas foi lá que saiu essa discussão sobre a missão, aqui mais para ampliar essa visão de informação, com o apoio à gestão de políticas públicas, é, é, tanto na, é, da Secretaria de Saúde de São Paulo, quanto fora da Secretaria de Saúde de São Paulo também. Vamos para o próximo. Acho que o mais importante ao falar da CEINFO é falar de algumas inspirações a inspiração no, no, na, na organização deste órgão, que é a Coordenação de Epidemiologia e Informação, e a primeira dela está dada nos princípios e diretrizes do SUS. No entanto, aqui entendendo esses princípios e diretrizes na perspectiva da informação. É, ou seja, para a informação, para a, sua, para a abrangência da informação necessária e a forma de organização da informação, a gente vai se inspirar o tempo todo nos princípios de diretrizes do SUS, ou seja, universalidade, integralidade e equidade. Então nós precisamos de informação que nos permita saber como vamos em cada um desses princípios. Existe universalidade, o que nós não temos, quanto que nós não temos, o que significa o que produzimos. É, é, a questão da integralidade, o que é promoção, o que, o que é prevenção, tem mil formas de enxergar a integralidade, mas pensar em formação que dê conta dos diversos conceitos, ou seja, que supra a lacuna nos diversos aspectos que precisamos de entender para poder acompanhar, fazer acontecer e saber se não estamos acontecendo e por quê, desses princípios e de diretrizes na cidade de São Paulo. Centralização, regionalização e hierarquização, Obviamente, pensar sistemas de informação, pensar informação de forma a respeitar a descentralização, é, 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 é ter nas bases de dados variáveis que permitam a desagregação delas, por exemplo, que, que permitam que você extraia um dado até o, o nível da, do, do estabelecimento de saúde que produziu a informação. Isto é caminhar na produção da informação para. É, é, em direção aos princípios de diretrizes do SUS, ou seja, viabilizar a realização desses princípios, ou melhor, de uma informação voltada para a realização desses princípios, que contribua para isso. Participação social e democratização também. Então, pensar em formação nessa perspectiva é pensar em formato, é pensar em adequação, pensar em formas de comunicação, divulgação, meios de divulgação. Ou seja, os princípios e direitos do SUS são os grandes orientadores do formato, do modelo que se pensa em formação na CENIV. Só que a gente tem no nome uma palavra confusa para muitas pessoas. Nós chamamos aquilo ali de coordenação de epidemiologia e informação. Aí passa o próximo, por favor. Por que, que nós não chamamos só centro de informação? Tem tanta gente que já cobrou isso, tem gente que insiste em mandar coisa para nós colocando a coordenação de informação. Eles é, é, recusam a escrever epidemiologia, pois para nós epidemiologia é, é na perspectiva da análise precisa de se recolocar o conceito de epidemiologia e desfazer uma grande confusão nacional sobre o que é epidemiologia. Epidemiologia no Brasil foi por conta de uma história as endemias rurais, depois as grandes epidemias urbanas. Associou-se esse conceito lá na década de 70 de forma muito pesada com as doenças de notificação compulsória. E com isso é, é, é incrível, mas procedeu-se uma confusão. Da, tem gente que acha que epidemiologia é uma prática. Ainda há gente que pensa que epidemiologia é uma prática. Quando chega um ofício para um certo gestor, ele olha assim, ah, está escrito epidemiologia? Então isso é para vigilância. Seja, isso, é uma, isso, é uma, isso é uma visão completamente restrita, estreita do que significa epidemiologia. Epidemiologia não é uma prática, não é vigilância epidemiológica, é um núcleo de saberes com conceitos e métodos que trata de um objeto que é a saúde e doença no coletivo. E é daí que está a epidemiologia no nome da Zeninfo, voltada para produzir um conhecimento sobre o processo de saúde e doença no coletivo para intervenção do serviço de saúde. Daí, ela não tem área institucional para uma coisa como epidemiologia. Epidemiologia é uma disciplina que vai nos ajudar a entender como se dá o processo à doença em determinado local e o impacto das nossas intervenções para transformar esse processo à doença. Então, isso não tem área. Isso tem que acontecer uma unidade básica de saúde, dentro de um consultório, isso tem que acontecer em todo lugar. Epidemiologia é uma ferramenta que temos que dominar, uma disciplina que temos que dominar para produzir conhecimento nessa área, na área da saúde pública. Então, nós é, não abrimos mão de que a coordenação seja a coordenação de epidemiologia e informação. E aqui está dizendo o conjunto de conceitos, métodos e preocupações que nos move ao pensar em informação. Eles estão voltados sim para epidemiologia, para conhecer a desigualdade, para conhecer a, a, a não integralidade das ações, a conhecer a não universalidade do sistema. E tudo isso a gente usa muito e o tempo todo a epidemiologia. Eu, eu acredito que faça epidemiologia na, no centro de informação e epidemiologia, que é a CINFO, muito mais do que na própria vigilância. Se a gente pensar que você diagnosticar um suspeito e estabelecer se esse suspeito é ou não é caso de uma determinada doença que depois vai desencadear um conjunto de ações de controle, você está fazendo é clínica. Você tem que saber se o caso é caso ou não é caso. Isso não é epidemiologia. Epidemiologia, uma das constatações que eu fui fazer no meu doutorado, faz pouco na vigilância epidemiológica, e deve-se fazer mais. Bom, vamos seguir. É, perspectivas. É, aqui eu estou trazendo algumas perspectivas para entender os instrumentos que. Eu fiquei pensando, tem um modelo único que explique o que é semfo? Não, não tem. Existem diversas perspectivas para olhar para isso e entender o que e de, da forma que foi organizada a semfa. É, pode, pode, pode passar, pode, pode dar mais dois aí. Pronto. Uma das perspectivas é a partir do processo de trabalho. A ah, Leda, né? Leda. A Leda citou a questão da produção da informação, da dificuldade com as bases de dados. Uma dessas perspectivas é pelo processo de trabalho. Você tem uma base de dados, daí você tem que produzir informação e, no, e, e depois comunicar essa informação, porque aqui vamos dizer que ela está no âmbito dos produtores. Você produz uma informação, agora ela, aqui ela deixa de ter dono, ela cai no mundo, ela passa a ser. Algo que vai gerar, clica mais três para mim, por favor. Essa transposição do dado para a informação, mais, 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 mais dois. Até o conhecimento. Então essa é uma das perspectivas para entender essa info, ou pensar a questão da informação dessas áreas é, é, no SUS, pela experiência dessa info. Porque se eu pego o bloco da base de dados, eu tenho que pensar, conhecer base de dados, conhecer formatos de base de dados, conhecer forma de acesso, conhecer tabelas de codificação de base de dados, estabelecer lacunas de base de dados para problemas que são essenciais e que no entanto eu não tenho essas informações. Então aqui tem todo um conjunto de ações que desenvolvemos voltados para essa questão da base de dados. Para produzir informação, aqui já entra num polo mais analítico, técnicas, metodologia, construção de indicadores, aquilo que vai dar sentido, que vai transformar o dado em informação, porque vai carregar de sentido aquele dado, transformando, portanto, em informação, porque ele é uma representação da realidade para algum sujeito que tem uma intenção, que tem um projeto, que tem, tem um, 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 algum lugar onde ele quer chegar. Então, aqui entra um outro polo de questões ligadas a esta discussão sobre a produção de informação e de instrumentos de gestão do SUS, que é os métodos, as técnicas, os conceitos, a capacitação de pessoas para fazer isso, a utilização de ferramentas existentes, identificação daquelas que são domínio público, a disseminação do conhecimento sobre isso. Então, tem todo um conjunto de aspectos. E o conhecimento que é aí, trabalhar com meio, com linguagem, com forma. Usar a internet, usar redes internas, é, de que forma que a gente tem que divulgar cada coisa. Né? Eu nunca me esqueço, uma vez que, que nós fomos no, no, numa prestação de conta na Câmara Municipal e fomos apresentar o índice de saúde, o Eduardo Jorge chegou e, e comentou alguma coisa assim, e falou assim é, mas ninguém vai entender o que é isso, não. Porque era um número, lá que de fato era uma síntese, uma coisa complicadíssima. Né? As pessoas do lado de saber, traduzir aquilo, e é assim: morrer 30 pessoas. Aí o cara fala, é, é verdade, o vizinho meu morreu. Aí, aí você começa a fazer sentido. Agora aquele número complexo, cheio de mediações para chegar lá, não é a forma ideal de chegar até a, a, a possibilidade de comunicar nesse caso. Mais um, por favor. Outra perspectiva, pode passar. Outra perspectiva, do conhecimento, então, em diferentes perspectivas, são os instrumentos de gestão do SUS. O Álvaro falou um pouquinho do pacto. O pacto, o Plano Municipal de Saúde, é. é na perspectiva da CEINFO, o que a gente trabalha é uma metodologia para estabelecimento de meta com base na construção de séries históricas de indicadores que foram escolhidos para o pacto. Tem aqueles que já estão estabelecidos e que vêm na portaria que determina o pacto de cada ano, e tem aqueles indicadores que são escolhidos pelos municípios para complementar o pacto. Em qualquer um deles, então, em parte tem uma orientação para a escolha de indicadores, e em parte o estabelecimento dessa metodologia, que é capturar a série histórica, ver para que lado que nós estamos andando em cada um daqueles indicadores, com a possibilidade, inclusive, de ousar ao pactuar aumentos, ou ousar ao pactuar a redução de coisas que não eram para ser reduzidas. Mas você conhece a sua série histórica para poder dizer, olha... Este número que estava julgando para cima do ano anterior foi uma flutuação aleatória. Eu conheço a série histórica e ele não faz sentido. Então, eu não vou pactuar com base nele. Eu quero uma redução. Eu quero um aumento do número de óbitos, porque esse número aqui ele é aberrante. Então, conhecer a série histórica do pacto permite é, sugerir a área, e vamos ser. A, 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 na verdade, é isso: sugerir a área técnica que tem domínio não só do problema que está sendo pactuado, mas também dos recursos para fazer frente ao problema, que ela tenha condição de estabelecer essas metas com uma base também metodológica prévia que ajude a chegar à decisão. Aí junto disso, vai articular com os planos e com as granas que estão entrando e tudo isso. Bom, e a, a, além disso, cabe a ser também os cálculos e os preenchimentos dos instrumentos. Do pacto nos ministérios e tal. Então, uma parte do trabalho nosso está ligado aos instrumentos de gestão do SUS nacional. Aqui não tem muito mistério, não. A gente basicamente é, é, criou uma metodologia para estabelecer, para ajudar o estabelecimento de metas e monitora. O monitoramento disso eu vou falar depois. Mais um. Outra perspectiva é pensar num modelo. Pode clicar, vários. Clica, mais um, mais um, mais um, mais um. Pronto. É, outra perspectiva é pensar num modelo para organização e análise da informação. Vários, muitos de vocês devem conhecer, que, que é trabalhar com a relação entre necessidades e demandas e ofertas. É, ou seja, problemas de saúde, as necessidades são expressas em problemas de saúde, os recursos que você tem para fazer frente a esses problemas são as ofertas do serviço, e a demanda é a procura da população, e isso é mediado. Tem mais um toque, tem mais um clique. As necessidades. Determinam procura por serviços, mas as ofertas condicionam essa procura. Isto, por que isso é importante? Clica mais um, deixa eu passar para cá. Se você pensar num outro esquema de outra natureza, você pode pensar que necessidades, demanda e oferta, o ideal é você ir aproximando essas bolinhas, e o sistema ideal municipal seria aquele em que todas as necessidades geram demanda e todas elas têm alguma oferta e são atendidas. Então essas bolas. Caminharia e uma entraria em cima da outra e você teria um caso só. Ou seja, este, o ponto de encontro de necessidade com demanda com oferta. No entanto, esse esquema ajuda a pensar as necessidades que são reais e que, no entanto, você não tem oferta ou que não produz demanda, ou a demanda que vem sem necessidade, esse esquema ajuda muito a pensar questões que temos utilizado nas análises que estamos usando lá. Agora, lembrando que de necessidade a gente tem. Bons sistemas de informação. Não clique o próximo que vai ficar melhor explicar por lá. Mais um. Aí. Das necessidades, nós temos um conjunto de sistemas. Não, não volta, volta, volta. Das necessidades, nós temos um conjunto de informações que falam disso. O sistema de informação de mortalidade, o sistema de informação de nascidos vivos, o SINAM com os agravos de notificação, a ficha A do CIAB, os censos, os inquéritos, o registro de câncer de base populacional, dados de outros setores, trânsito. É Qualidade do ar, enfim, várias coisas que você consegue obter informações sobre as necessidades. Isso aqui diz respeito à população como um todo, independente de ser ou não usuário do SUS. Mais um toque. Já do lado de cá, eu tenho sistemas que registram quem eu atendi, que na verdade é a demanda que chegou, é esta aqui, é quem usou efetivamente. Essa demanda vai estar no CIA, vai estar na APAC, vai estar no sistema de informação hospitalar, vai estar no, na comunicação de informação hospitalar, no sistema no CIAB, produção CIAB, no Hiperdia, em sistemas que registram o que fizemos. Então, se esses sistemas nos dizem o que nós poderemos ou deveríamos fazer, dadas as necessidades da população, esse nos diz o que nós efetivamente priorizamos, ou seja, o que nós realmente atendemos. Então, também é uma perspectiva analítica olhar para isso... Na, deste jeito esquematizado que a gente está produzindo, mais um toque que são as informações das ofertas que estão no Qnes, as informações de estabelecimento de profissionais de serviços, discutir isso aqui no último encontro semana passada, mas também informações de RH, de orçamento, de finanças, de estoque, enfim, esse é o conjunto de informações nos sistemas e essa é uma forma de pensar esses sistemas e a sua própria interpretação, análise, construção de indicadores, né? Eu vou ver aqui o que é que são as informações na linha desse eixo, demográficas e epidemiológicas, mas aqui eu vou encontrar o que disso eu estou atendendo ou não, e aqui eu vou saber o que, que eu tenho como recurso para fazer isso. Mais um. Outra perspectiva é pensar a partir da etapa do processo de planejamento e gestão. E aí é que eu começo a falar de alguns instrumentos que a gente tem. Então aqui estou pensando nas etapas do diagnóstico, no acompanhamento, monitoramento e avaliação. No diagnóstico, nós temos vários instrumentos construídos na CINFO hoje em dia. Um deles é o chamado diagnóstico mínimo. Diagnóstico mínimo, é... deixa eu falar deles todos, e aí eu vou, eu vou dar um exemplo em seguida. O diagnóstico mínimo, o índice de necessidade de saúde, que é o, o seguidor do índice de saúde, o perfil dinâmico da saúde em São Paulo, o índice de acessibilidade e oferta, são alguns dos, das ferramentas diagnósticas que têm sido... Elaboradas na CEINFO para dar conta de gerar informação para a gestão. Na perspectiva do monitoramento, o pacto, o monitoramento do pacto, o painel de monitoramento, o monitoramento da estratégia saúde da família e vou falar algo sobre o plano de produtividade e desempenho como uma proposta ousada, ainda não operacionalizada, mas que vale a pena trazer para a discussão. Quanto à avaliação, é um assunto mais complicado. Avaliação é aqueles assuntos que, que, que chegaram num certo ponto no Brasil, estabeleceram que os especialistas nisso são tal e tal e tal, eles têm nome, endereço, CPF, que todo mundo tem medo de avaliar. Então, a avaliação é uma coisa que acaba sendo pontual e sob demanda. Então, é um processo um pouco mais complicado é, é, que eu não ousaria dizer, sobre falar sobre isso na experiência da SEINFO. Acho que a gente tem caminhado na direção de conseguir fazer boas avaliações a partir dos instrumentos que estamos produzindo de diagnóstico e monitoramento. Mais um toque. Esse é o diagnóstico mínimo. Diagnóstico mínimo é uma coisa simples, é bobinho, é tão simples. A gente seleciona, ó, isso aqui são populacionais, socioeconômicas, de mortalidade, de nascido vivo, de doença de notificação compulsória, e produção de serviço e de estrutura de serviço. A gente seleciona um grupo pequeno de indicadores, veja, 6, 7, 8, 10 aqui no máximo, indicadores sobre estas questões que permitem dar uma visão geral da, do diagnóstico destas áreas. E produzimos pelas cinco grandes regiões da cidade, centro-oeste, leste, norte, sudeste e sul. E o município, e destacamos aqueles com a cor amarela ou laranja, que estão destacados para baixo ou estão destacados para cima da média municipal. Isso é feito anualmente. Na verdade, estamos com isso um pouco atrasado, mas desencadeamos ontem o processo de atualização disso. Isso é coisa para ser feita numa tarde. A gente vai atualizar isso rapidamente. Mas é um instrumento que permite que alguém que estiver indo em alguma região dessa tenha imediatamente, com duas folhas de papel, a visão da, daquela região. Ele tem caudado o da, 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 da proporção da população idosa nela. Como é que a taxa de fecundidade, ele vai ter a população um, usuária SUS naquela região, só ele vai ter a proporção de, de pessoas em escolaridade e tal, quais as principais causas de óbito ou a, a, como é que são as taxas para algumas doenças importantes tiradas na mortalidade, quatro ou cinco indicadores do SINASC, baixo peso a nascer, proporção de consulta de pré-natal, é, proporção de parto por cesárea, coisas essas destacando uma região comparada com a outra mesma coisa para doença de notificação compulsória pega um elenco aqui tuberculose meningite leptospirose dengue sífilis algumas que são relevantes destaca e produção de serviço a mesma coisa algumas coisas como coleta de Papa Nicolau, ou consulta básica de urgência ou consulta básica sem urgência ou algumas coisas são destacadas e quanto à estrutura de serviço que tipo de unidade quantas unidades que tem em cada região então esse é o diagnóstico mínimo é uma visão geral do que, que que pode ser tida sobre os pedaços, os grandes pedaços da cidade de São Paulo, por meio de um instrumento super simples, de duas folhas de papel. Próximo. Esse é o índice de saúde. O índice de saúde foi construído... É a segunda vez que eu vou falar dele, mas eu, foi, uma, foi uma demanda direta do, do Eduardo Jorge, que falou, eu quero o IDH municipal mas eu não quero um IDH que fique falando desse negócio de escolaridade e renda, eu quero um IDH que fala só da saúde. Aí nós criamos um índice de saúde, usamos quatro indicadores, foi criado em 2001, 2002, não sei, com quatro indicadores a gente produz uma síntese da cidade que consegue estabelecer em linhas gerais como é que está a condição de saúde, por aqui são subprefeituras, pelas 31 subprefeituras, e com isso você estabelecer a posição que elas estão ocupando na perspectiva sintética sobre suas condições de saúde. É, ele era trabalhado junto com o segundo mapa, que era o um mapa que mostrava o que, que variou de um ano para o outro. Então, aqui é uma comparação de 2004 com 2003, apontando aqueles lugares que tinham piorado a sua posição no ranking, que são esses vermelhos, e aqueles que tinham melhorado a sua posição no ranking, que era aqueles verdes. E aí, quando você ia entender o que tinha acontecido, você entrava nos componentes e entendia claramente: tal lugar aconteceu isso porque teve um aumento importante da mortalidade infantil, tal lugar aconteceu isso porque teve um aumento grande de mortalidade precoce por doenças crônicas. Então, esse foi um, um, um primeiro instrumento que a gente criou. Ele tinha problema: primeiro, que tinha quatro, quatro indicadores só, ficava muito sujeito a, a flutuações é, é, aleatórias em alguns desses indicadores. Aí a gente evoluiu o próximo toque. Para o índice de necessidade de saúde, que é o instrumento que a gente tem hoje. Ele é, é, saiu até agora só uma versão, o secretário atual já pediu uma, uma atualização do índice. Para isso, nós estamos tendo que refazer um, um estimador de prevalência de hipertensão e diabetes por distrito administrativo, que tinha sido construído pela gente como ferramenta de apoio. A produção de informação e que se perdeu numa dessas tragédias de TI da vida, num micro que foi para o espaço e levou isso junto e não tinha backup e acabou dançando. Nós estamos produzindo um novo estimador desse tipo. Não, não é coisa que vai dar tanto trabalho, não, porque a gente já sabe o caminho. Mas o Índice de Necessidade de Saúde, ele, ele tornou essa discussão de construir um instrumento que deu um retrato da cidade de São Paulo de seus diferentes espaços e que com isso, permite estabelecer prioridade, olhando para o mapa para definir a alocação de recursos, aqui distribuído em componentes. Então, ele tem um componente criança e adolescente, um componente gestante, um componente adulto, um componente idoso e um componente doença de notificação compulsória, ou vigilância, vai. Esses componentes, cada um deles é construído por meio de quatro indicadores. Com isso, eu tenho um índice síntese, que é, que é esse, ou cinco índices de componentes. Então, a área pode especificar suas prioridades a partir do componente que é que foi construído, porque tem o um índice de necessidade de saúde, componente criança e adolescente. Tem o um índice componente. E esse é o componente síntese. A ideia é trabalhar com ele também igual o índice de, necessidade, o índice de saúde, ou seja, comparar as mudanças de um ano para o outro, aí explicar essas mudanças e subsidiar com isso definição de alocação de recursos prioritários. O próximo. Esse índice de acessibilidade de oferta teve que aumentar o tamanho por conta do, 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 da tela, mas na verdade ele é um projeto que nós estamos. A ideia é complementar a visão territorial fornecida pelo índice de saúde. O índice de saúde fala de necessidade. Nós queremos saber o outro lado dessa história, a acessibilidade e oferta. Se a gente cruzar. Necessidade, com o mapa de acessibilidade e oferta, nós vamos obter uma síntese que vai dizer o seguinte: esse lugar é alta necessidade e também baixa oferta e, e dificuldade de acessibilidade. Esse lugar vai ser prioridade em relação a um outro que tem muita necessidade, no entanto, tem acessibilidade e oferta. Então, nós tomo, vamos construir o... o, o, o a imagem especular do índice de necessidades. Se o índice de necessidade vai falar de necessidades, esse vai falar de recursos, vai falar de possibilidades de acessar recursos. Estamos começando a construir isso. Temos o privilégio de ter uma companhia de, de metrô, por exemplo, que gera o pesquisa OD, de onde nós vamos tirar tempo médio para acesso, tempo médio de viagem por motivo de saúde. Então vamos usar alguns indicadores, vamos estudar deslocamentos. Estamos fazendo isso. Não pode, pode passar. Esse aqui é. É, é, e os recursos disponíveis, a ideia é trabalhar pelo menos ambulatoriais, ou atenção básica, atenção especializada e, e, e hospitalar. A ideia aí é, é, é isso. Vou, pode passar, Vou, não, vamos, não vamos ficar muito nesse índice, esse aí é um projeto. Outra perspectiva para entender essa coisa toda é a partir dos modelos e metodologias de análise. É, temos as questões do espaço e as questões do tempo. Nas, na, na, na análise espacial, o sistema de informação geográfica como ferramenta de gestão Dá o um toque, mais um toque, por favor. Então, exemplos do uso da área de gel que foi estruturada na CEINFO. Hoje em dia ela está bastante estruturada, ela produz bastante. Aqui é um exemplo da cobertura populacional da Estratégia de Saúde da Família, segundo o distrito administrativo, com um plotado das unidades que tem Estratégia de Saúde da Família da cidade de São Paulo. Então, você consegue distribuir pelas cores da Estratégia de Saúde da Família, pela, pela cobertura da população, as cores... E botar os pontos, nós temos 100% de cobertura aqui e aqui, né, que é o Curuçá e o, e o Campo Limpo. Então, esse é um exemplo de uso do gel. Dá um outro, mais um toque. Oi? Unidade básica. as unidade básica. Esse é um exemplo de pouca gente usa, pouca gente sabe que existe, está disponível, domínio público, e é só usar. É o mapa de fluxos do TABWIN. O TABWIN tem hoje uma ferramenta que chama mapa de fluxo, que você consegue botar via origem e destino e traçar... Os traçar deslocamentos que têm de origem e destino na cidade de São Paulo e, com isso, construir aqueles, aquelas rotas que são mais utilizadas e, com isso, fazer diversas inferências. Aqui são fluxos de mães residentes no Distrito Socorro, Cidade Duta e Grajaú, para o local de ocorrência do parto. Aí vai, com isso, você consegue estabelecer, pela quantidade... A quantidade de pessoas e o tanto que se deslocaram e para onde se deslocaram. Isso é ferramenta pública, domínio público, tabuim está lá disponível, é pegar e usar. É, o manual não é tão bom, mas tem um fórum para você tirar dúvida. Quando eu fui mexer com isso, eu tive algumas dúvidas, mandei uma, uma mensagem no fórum e esclareci. Pô, pô, mais um, por favor. Essa aqui é uma coisa interessantíssima, que a construção de área de abrangência ficou muito claro, não dá para ver, mas cada um aqui tem uma área de abrangência delimitada para a unidade. Então, o mapa do GEO que permite uma divisão da cidade inteirinha de São Paulo em sei lá quantas, 420 áreas de abrangência de unidades básicas de saúde. Isso foi um processo feito junto com o nível descentralizado, eles recebiam o mapa em papel, discutiam, olhavam fluxos, olhavam o seu sistema, estabeleciam as abrangências, voltavam para a área do gel, a área do gel plotava isso tudo no mapa, virou um mapa que hoje em dia você pode cruzar esse mapa, tabular o CIA e pedir um mapa do resultado do CIA para aparecer no tabuim. Ou seja, também ferramenta pública a partir de um mapa que foi disponibilizado e colocado lá. Mais um toque... Outro exemplo é esse que é mais comum, óbitos precoces por hipertensão e diabetes, plotados no município de São Paulo em 2007, mas eu queria mostrar o próximo. O próximo é um uso de uma técnica de análise espacial, que é o Kernig, né? que é aquele que vai medindo concentração de pontos, e aí ele destaca pontos concentrados, ou seja, aqueles pontos da cidade, onde a concentração de mortes por óbitos precoces e que podia fazer isso para qualquer coisa. Mais um exemplo. Bom, no espacial ficamos aqui. No temporal, vamos lá. O primeiro é o monitoramento do pacto. Ele é feito trimestral e a partir do pacto, olha só, aqui tem os indicadores do pacto, pelos eixos do pacto, a prioridade 3, redução da mortalidade infantil e materna. Você tem aqui o realizado em 2007, a meta pactuada 2008-2009. Aí você pega o realizado 2008 até o momento. Não, desculpa. É, não, realizado 2008. E a proporção de desvio da meta. E aí, o 2009, que é o ano vigente, você pega o período que você já tem condição de aferir, considera o que você esperaria daquele indicador pactuado ter alcançado até este momento, que era abril de 2009, chega no valor alcançado e dá a situação do município em relação à meta pactuada nesse período de janeiro a abril. Com isso, a gente tem condição de, dando essa parcial, dizer, ó, tal coisa, nós estamos longe da meta. Então, vamos reforçar essa atuação, porque pode ser que a gente consiga fazer a meta, mas, no entanto, estamos muito longe dela. Essa ferramenta é usada trimestralmente para todos os indicadores do pacto. Nos de proporção, é simples. Se eu quero 10% de, de baixo peso, só para dar um exemplo, eu quero 10% com o um mês, ou com nove meses, ou com doze meses. Os indicadores que são coeficientes, a gente pega o, Pedaço do, do, do ano que está sendo contemplado, estabelece o número de óbitos que você teria que ter até o ano e pensa no número de óbitos que você teria que evitar até aquele momento do ano, enfim, nós construímos um esperado para poder acompanhar. Próximo: esse é o monitoramento da estratégia de saúde da família, que é o acompanhamento dos, dos contratos com as parceiras, foi é, é elaborado um aplicativo com emissão de sinais que mostram, isso é usado nos. Nos conselhos de, que discutem com os parceiros como é que está o andamento do trabalho, os indicadores que não estão adequados, que estão esses vermelhos aqui, ou em amarelo, que é atenção, ou verdinho, que são os que estão bem. Então, esse é um outro processo, o monitoramento é feito por 17 indicadores, e isto é estritamente para a estratégia de saúde da família. Então, é um monitoramento da estratégia. Agora vamos para o painel. Chegamos no painel de monitoramento, para o monitoramento. Como contexto de criação, ele foi na retomada do SUS na cidade de São Paulo. Quando a gente deparou com a dimensão e a complexidade da cidade e da política de saúde, estávamos é, chegando com atraso a um SUS que estava super normatizado e uma normatização genérica. Um grande número de sistemas de informação criados, a gente percebeu que havia necessidade de estabelecer focos, né? Isso aqui não é novidade para ninguém. Dimensão e complexidade da cidade de São Paulo, todo mundo sabe. Chegada no SUS com atraso também nós sabemos disso. Foi a última gestão plena do Estado e é, é, a normatização genérica do SUS também nós sabemos disso. Ou seja, o SUS, o, o, o SUS negocia com o um ente municipal. Você chega na cidade de São Paulo, o que, que é um ente municipal? O que, que é pactuar a mortalidade infantil para uma cidade igual a São Paulo, se tem estado tiradentes tem Moema? Isso tudo é muito abstrato, é muito genérico. Quando você pensa numa cidade, isso aí tudo fica insuficiente. Né? A partir disso, a gente precisava do foco, dar um toque. Outra coisa é o desenvolvimento da capacidade de diagnóstica com seus instrumentos, no entanto, uma insuficiência, que tem uma quebra. O que fazer depois do diagnóstico? Nós somos viciados em fazer diagnóstico, eu, eu já estava vivendo um momento da minha vida que eu não suportava mais fazer diagnóstico. Eu estou cansado de saber que o pobre morre mais cedo que o rico. Eu quero saber se isso importa para mim ou não importa. Isso faz isso diferença para o pro, pro meu projeto? É prioridade que eu mude essa história? Se for, eu tenho que monitorar para saber se eu estou fazendo o que eu estou querendo que, que aconteça. Se não, é só diagnóstico. Mais um diagnóstico. De novo, a ideia do painel de monitoramento nasceu na exaustão do diagnóstico. Eu não aguento mais saber que a morte materna é inaceitável. Eu já sei disso há 30 anos. O que eu quero saber é se isso interessa para mim como problema, o que, que eu vou fazer para mudar essa situação e, se eu decidir que eu vou fazer isso, se eu estou fazendo o que eu disse que eu ia fazer. Esta é a ideia básica do painel de monitoramento. Próximo. Que tem as etapas, o surgimento da necessidade, que foi isso que eu disse. Aí tem toda uma construção conceitual, metodológica, não dá tempo certamente de a gente falar de tudo isso aqui, definir o que é uma coisa, o que é outra, como é que vamos usar, aí escolher os eixos e os indicadores, nós vamos ver isso em linhas gerais já o produto. Implantado e operado nos diversos níveis da Secretaria Municipal de São Paulo, que foi em 2003, a primeira versão do painel foi distribuída em um CD em 2003 para os distritos na época. Volta, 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 volta. E a criação do grupo de painel descentralizado na época, que foi uma coisa estrategicamente importantíssima, ou seja, o painel tinha um interlocutor em cada pedaço dessa cidade para conduzir o painel lá. Agora sim. Validação dos indicadores, que é o tempo todo, é, mas nós tivemos que, para construir um aplicativo chegar num elenco, porque essas coisas quando você mexe com Excel é fácil, né? Você tira a planilha, bota a planilha, inventa coisa e vê da igual. Quando você fala em aplicativo, você tem que construir, programar. Então você tem que ter um elenco. Aí nós para isso tivemos que fazer uma oficina de validação dos indicadores, ficaram 88 indicadores para os diversos níveis da secretaria. Contratamos via Vigisus uma consultoria para a construção de uma metodologia de análise com modelagem, emissão de desempenho e previsão futura. Foi um consultor que contratamos por seis meses e um segundo um consultor que construiu o aplicativo para facilitar acesso, automatizando a análise e melhorando a interface. Esse cara aqui trabalhou só com software livre. Nós não tivemos custo zero com o desenvolvimento do aplicativo. É POSGRI, PHP, R e Apache. Nós só usamos software livre. O lançamento do novo painel de monitoramento foi no dia 28 de abril do ano passado. Mais um. O que é o painel, em suma? É uma ferramenta de gestão que permite o um acompanhamento contínuo e oportuno da atuação da Secretaria Municipal de Saúde de São Paulo sobre as prioridades da política de saúde municipal, que é operado por meio de um pequeno número de indicadores disponíveis, que informam sobre os problemas segue e as ações para enfrentá-los em cada nível do sistema, onde o gestor tem governabilidade para manter ou fazer mudar as situações captadas. Então, é uma ferramenta que tem um elenco de indicadores definidos e que a gente vai acompanhando esses indicadores a gente vai vendo se aquela política. Que estava proposta como a política para responder aquele problema, se ela está sendo elaborada ou não. Toque! Mais um. Esse é, o painel é mais ou menos isso: é uma matriz que cruza prioridades com níveis do sistema. Então, aqui eu tenho um nível para prioridade 1, eu tenho um indicador municipal 1 que serve também, ele também é adequado para o nível regional. Mas eu tenho um terceiro indicador da prioridade 1 que só serve para a supervisão técnica e para o nível local. Aqui é uma questão de que o problema mortalidade infantil, por exemplo, eu não posso acompanhar o problema mortalidade infantil com o indicador de coeficiente de mortalidade infantil no nível local, porque neste nível de sistema esse indicador é inadequado. Mas eu posso acompanhar a ação para ampliar a sobrevivência infantil nesse nível de sistema por meio de um indicador que está na governabilidade desse nível de sistema. Então a gente vai construindo uma matriz de indicadores adequados a cada nível do sistema. Mais um toque. No entanto, essa matriz parada é só um diagnóstico. Não deu para ver, mas tem uma coisa andando aqui embaixo. O, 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 essa matriz parada não é, poderia ser só mais um diagnóstico. O monitoramento é ela andando. Esses indicadores vão andando no tempo. E eles andando no tempo me permitem dizer se eles estão indo na direção que eu quero ou não estão indo na direção que eu quero. Ou iam e deixaram de ir, ou coisas desse tipo. Toque, mais um toque. Ou seja, o primeiro conceito do painel é uma matriz composta por indicadores escolhidos para acompanhar prioridades da Secretaria Municipal de Saúde de São Paulo, segundo o nível do sistema de saúde. é o monitoramento, próximo é a elaboração e análise de mensurações rotineiras visando a detectar mudanças no ambiente, no estado de saúde e no desempenho do serviço de saúde ou de profissionais de saúde. Próximo. Os indicadores do painel buscam ser abrangentes na prioridade, tem que entrar todas as prioridades. É prioridade? Tem que estar no painel. Deixou de ser prioridade? Sai do painel. Passou a ser prioridade? Entra no painel. O painel trata de prioridades em pequeno número, ou seja, tem que ser alguma coisa visível e viável. Ninguém aguenta calhamaço, ninguém lê calhamaço. Ou ele está em duas, três folhas de papel, ou de preferência numa só, ou fica difícil o gestor ficar lendo esses documentos. Tem que ter capacidade de síntese e validade, ou seja, o desafio de encontrar o ponto. O desafio de encontrar o ponto é qual o aspecto de um projeto geraria um indicador que diz o andamento desse projeto esse é o processo mais rico que a gente passa que é escolher qual o indicador ideal para cada projeto desse qual é o ponto qual é o ponto onde é que está o indicador e eu, eu tenho que é, eu, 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 eu vivi durante esses anos de construção desse projeto que já se vão nove anos oito anos de projeto os processos de escolha desses indicadores com as diferentes áreas e foi algo muito rico. Mas essa é a grande questão. Além do que, um indicador de monitoramento difere do indicador de diagnóstico. O indicador de diagnóstico é um indicador de estado. Ele tem que permitir dizer que esse lugar é melhor ou pior do que os outros. Ele é um indicador estático, então ele tem que permitir comparação. Para me dizer que ele é melhor ou pior, eu tenho que comparar. Então, é um indicador que tem que ter um denominador muito cuidadoso, ele tem que padronizar, o indicador é de estado. O indicador de monitoramento, não, ele é temporal, ele é dinâmico. Não precisa de ser o mesmo. Se para o Estado é importante eu dizer onde se, onde se produz mais violência contra a mulher e a criança, do ponto de vista de monitoramento, eu tenho que saber se a ação que eu vou fazer frente a esse problema, que é construir redes, se essas redes estão sendo construídas. Então, meu diagnóstico é: redes construídas, pessoas capacitadas, protocolos implantados, feitos. São indicadores de natureza diferente, uma coisa e outra. E que reflita o sobrandamento, a dinâmica do processo e sequência. Né? É um pouco isso que estava falando. Se é oportuno, curso intervalo de tempo, foi tem uma piadinha minha que eu não vou resistir a contar. Eu falo que o pacto, que é um excelente instrumento, só tem um defeito. Ele permite que a gente fique sabendo no ano que vem que no ano passado a gente quebrou a cara. E a gente precisa, no monitoramento, saber esse ano como é que nós estamos nesse ano, porque nós temos que transformar este ano. Nós temos que saber agora o que está acontecendo, porque nós temos que transformar agora. É, disponíveis, tem que ser existentes nas bases e governáveis. Ou seja, o indicador tem que informar sobre um problema que seja governável pelo gestor daquele nível que o indicador está disponível. Senão eu vou gerar depressão. É botar na mão do gerente local que ele não tem um pediatra que ele está querendo. Ele vai ficar só deprimido, ele está cansado de saber que ele não tem, ele já reclamou isso 500 vezes, eu vou ficar avisando para ele: ó, oh, luz vermelha, luz vermelha, luz vermelha. Ele não governa isso. Não é ele que governa isso. Então, tem que, o indicador tem que estar adequado ao gestor que governa o problema do qual o indicador está tratando. Aqui, no nível local, ele pode servir também como mais uma ferramenta para espinear, vamos dizer. Mas não é o gestor que vai tomar essa decisão que está aqui. O painel é desenvolvido. Pode clicar coisa para caramba aí agora. Dá um tanto de clique. Essa é a metodologia. Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir, pode ir, pode, ir, pode, ir, pode, ir, pode ir. Mais, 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 um, dois, três, quatro, cinco. Pronto. Mais um. Bom, o painel de monitoramento, isso aqui é a metodologia que foi desenvolvida pelo consultor. Ele analisa o número de meses existentes na série temporal. Cada indicador tem uma série temporal no painel. Ele analisa o número de meses existentes na série temporal. Se essa série tem seis meses ou mais, ele gera um gráfico. Se essa série tem 24 meses ou mais, ele testa a tendência e testa a sazonalidade. São testes de tendência e sazonalidade pelos testes usados na literatura. Se ele tem 36 meses ou mais, ele primeiro calcula a média de desvio padrão, estabelece limites de 1, 2 e 3 de desvio padrão para cada lado da, da média, emite os sinais mensais segundo Faixa e calcula o desempenho, que é uma síntese dos últimos sete meses destacando os meses envolvidos na emissão. Eu vou te explicar isso na próxima projeção. Se ele tem 36 meses ou mais, ele também analisa a dimensão do numerador do indicador na série temporal. Se for suficiente, ele escolhe a metodologia do roto índice aditivo, que foi a que o consultor nos propôs e nós aceitamos. Ele pega o resultado desses dois testes, pondera a equação, ajusta a série, emite o grau de ajuste da série aos dados reais e faz previsão futura. Ele projeta quatro meses futuros. Do lado de cá, quando o número é insuficiente, ele usa a média móvel sempre centrada e faz a mesma coisa, só que o menor ajuste do modelo ao dado real. Próximo. O desempenho ele é emitido como uma síntese da experiência dos últimos sete pontos, com base no último mês. A emissão do desempenho leva em conta direção, dimensão e consistência dos desvios. Clica o próximo, porque senão vai ficar difícil entender isso sem ver uma. Vou mais uma, depois a gente volta aqui. Isso, ó. cada mês, isso aqui é uma série de indicadores e aqui são meses do ano. Ó, março de 2009 é, é, é uma projeção antiga que eu peguei. Tem uma nova aqui para vocês ver, uma, uma, mais para frente. Cada mês é analisado em função da série prévia aquele mês. Então, o que é está dizendo nesse menos um aqui é que esse mês de abril de 2008 o número de mortes de menores de um ano esteve um desvio entre um e dois desvio padrão acima da média da série histórica deste indicador. E ele vai fazendo isso para todos os indicadores, que são os sinais mensais, que é essa parte do, do, do resultado, que ele emite os sinais mensais. Vai, vai, clica mais um, vai, vai, mais um, mais um. Mais um. O desempenho, ele é emitido com base na análise dos últimos sete pontos. Com base na análise dos últimos sete pontos, não volta, volta um, volta um, senão perca a linha. Oh, esse sinal de atenção foi dado por causa da consistência de desvios para o mesmo lado referentes ao indicador número de óbitos de pneumonia em idosos. Então ele me emite um desempenho de atenção. Ele me informa que algo não está andando bem com base no andamento de cada mês. Então, esse é o desempenho. Esse é um sinal de atenção que foi emitido por causa de três sinais: um, dois entre um e dois desvios e um acima de dois desvios da média. Para qual indicador? Número de casos novos de leptospirose. Então é isso. Essa metodologia que o painel usa para analisar. Agora, além disso, mais um. Mais um. Ele vai emitir um gráfico. O gráfico é esse. No gráfico, ele plota a série histórica, que é o preto. Ele bota a série modelada. E aqui em cima, dá um toque dá um toque. Pronto. Primeira coisa, ele coloca qual indicador que está sendo avaliado próximo. Qual a abrangência territorial. Espera, antes, na abrangência territorial, o painel gera dados do município até a unidade básica de saúde ou a unidade de saúde é, e suas agregações todas: supervisão técnica, saúde, subprefeitura, micro-região, regional. O, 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 o indicador pode ser solicitado para qualquer abrangência temporal, espacial. Mais um toque. aquele coloca o período que está plotado no gráfico, que é o período que ele vai analisar. Mais um. Diz a data da geração do gráfico, isso é essencial. O painel trabalha com a data de hoje, então tem que ter a data que o, que o gráfico foi emitido, porque daqui a um mês o gráfico já vai ser outro, porque vai entrar um mês novo que pode mudar as análises. Mais um, testa a tendência e sazonalidade. Mais um, escolhe o modelo e diz o grau de ajuste do modelo. Mais um, e emite o desempenho. Com base, aqui ele identificou esses três pontos. Não está dando para ver, mas tem uma linha aqui dizendo que esses três pontos estão acima de um desvio padrão. E os três são para o lado bom. Então, na proporção de sete ou mais consultas de pré-natal, ele está emitindo um desempenho bom recente em função disto que ele identificou nos pontos analisados. Mais um? Agora tem vários exemplos. Aqui tem um exemplo ruim. Que são tendência de sazonalidade significativa também, com sinal de atenção, porque teve três casos acima de um desvio para opto por pneumonia idosos seguidos, então ele emite um sinal de desempenho ruim. Mais um. Aqui ele está mostrando um, um dado positivo, que é a proporção de suspeitas de dengue encerradas oportunamente, e mostrando que por causa desses quatro pontos ele está emitindo um sinal de bom. Então ele emite sinal de desempenho a partir de análise da série histórica e dos pontos da série histórica. Mais um. Aqui é um padrão atípico. Ele pega sete pontos consecutivos acima ou abaixo da média. Então, a média, que não vai dar para ver aqui, mas ela deve estar tá passando por aqui mais ou menos. Ele pega sete pontos seguidos abaixo da média, ele emite como algo bom, por causa do, dos mesmos critérios emitidos anteriormente. Mas, além disso, ele está com sete pontos abaixo da média. Então, ele vai emitindo relatórios. Mais um. Aqui são sete pontos seguidos em ascensão. É um dado descentralizado do programa Remédio em Casa, mostrando um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos seguidos em ascensão. Então, isso não é um padrão típico aleatório de acontecer, assim como ter sete pontos seguidos abaixo da média ou acima da média. Então, ele destaca como um desempenho. Sete pontos crescentes por conta deste aumento. Era um lugar que tinha apresentado uma queda no número de ativos no remédio em casa, fez um trabalho de recuperação e, e, e reverteu a situação. E aqui ele faz a projeção futura. Né? Mais um, o último. Esse foi o último que entrou no painel, ele, ele entrou pouco tempo antes do painel entrar em operação. Está na faixa boa, no entanto, ele inverteu, ele vinha com uma tendência boa e inverteu a tendência. Então o painel diz inversão. O painel capta que teve uma inversão no indicador. Então, se o indicador está bem, ele está lá em cima, está tudo indo bem, mas nos últimos sete pontos, ele calcula a inclinação da reta nos últimos sete pontos. Compara a inclinação dos últimos sete pontos com a inclinação histórica. Testa a diferença da significância das inclinações e, se ela for positiva, ele fala: houve uma inversão. E aponta para que lado que essa inversão aconteceu. Daí, o ponto que era verde, não dá dano para ver aqui, mas debaixo desses vermelho tem verde. Tinha sete pontos verdes aqui, eram sete pontos acima da média, no entanto, são de inversão, então ele apontou como problema. Tá? Próximo, capta pontos aberrantes e controla pontos aberrantes. O próximo, aqui tem um ponto aberrante. Controlado o ponto aberrante, eu posso analisar a série histórica, isso também é feito no painel de monitoramento. Por quê? Volta um. Volta um. Esse ponto mata a modelagem, mata a análise. Porque ele joga para cima a média, ele, faz um, ele impede que essa modelagem faça sentido e que a análise desses dados ocorra. Então eu pego esse ponto, controlo, escolho que esse ponto aqui vai ser o a, a ponto médio entre esses dois. Volta, ao próximo quer dizer? Aí, controlado o ponto, eu consigo perceber que há uma redução no número de primeira consulta odontológica nesse período, que aquele ponto aberrante estava me impedindo de enxergar. Com isso, a tendência dá significativa de redução, ele consegue enxergar a sazonalidade, enfim, ele consegue analisar por conta do controle do ponto aberrante. Próximo. Aqui é só para dar um exemplo novinho: epidemia H1N1 no painel. Como é que o painel já no mês de janeiro, fevereiro, não, isso aqui é junho, julho, agosto, setembro. Em setembro o painel já estava captando o aumento aqui, são o número de óbitos maternos que estava acontecendo no ano passado na epidemia de H1N1. Esse é um relatório que eu tirei essa semana para mostrar para vocês, o dado do painel já está em fevereiro de 2010, daqui a cinco dias a gente joga março aqui, e mostrando como é que o painel naquele momento captou a epidemia H1N1 via o dado de Mortes de gestantes acontecidas na cidade de São Paulo. Eu já conversei com o pessoal do comitê. De fato, um número grande de, de, de positivos para H1N1 entre a morta mortalidade de gestantes no ano passado. Mais um. Aqui, o que, que a gente... A gente pegou a metodologia do painel, apoiando o acompanhamento da, do, do, dos óbitos por pneumonia e influenza, mostrando como é que na cidade inteira havia uma emissão de sinal, está vendo? Um sinal de alerta emitido pelo painel no momento em que ele, apa ele apareceu com pontos que estavam acima dos valores esperados para aquele momento do ano. Então ele aponta, e mais um, que é o último, que ele bate o sinal crítico, essa na faixa de 15 a 59 anos, ou seja, a faixa que concentrou os casos de epidemia, como é que no painel você rapidamente captaria isso? Como o dado do PROAIM hoje em dia, que é o dado de mortalidade, nós estamos com 15 dias de defasagem, em 15 dias hoje nós vamos conseguir captar esse ponto aqui. Esse ponto aqui vai sair 15 dias depois que acabar o mês. Então nós temos condição de acompanhar a epidemia de H1N1 também pelo painel de monitoramento. É, próximo. É até engraçado, eu fiquei pensando nisso. Como é que eu vou falar de qualidade? Falar de pro de Sinasque como dois tópicos de uma projeção. Eu nunca imaginei que eu ia passar por isso na minha vida. Porque eu podia estar aqui uma manhã inteirinha falando do PROAIM e outra manhã falando do SINAS, que tal a importância desses dois sistemas dentro da Secretaria Municipal de Saúde hoje em dia? O PROAIM, que é um modelo nacional de produção e análise de informação de mortalidade, o todo o trabalho com causa natural que ele tem de formação de, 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 de profissionais no preenchimento da declaração de óbito, análise, a causa externa, que eu estava ouvindo você falar do trânsito. O ProIN hoje em dia tem um linkage da base de dados, além de investigar no IML toda a causa externa não especificada, ele linka com a base do CET, ao ponto de eu ficar surpreendido no ano passado, quando soube que o número de mortes de motociclista que tem na base de dados do ProIN é maior do que o que os Sindicato dos Motoboys tinha na época. De tamanha qualidade da base de dados do ProIN hoje em dia. Então, é, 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 é impressionante falar isso. Então, aqui está aqui, aqui só para me dizer que isto é tratado com muito cuidado a questão da qualidade da, da, dos dados e esse é um, pro, um projeto exemplar nacional. Serviço de Verificação de Óbito, hoje em dia, o PROINTA está tá trabalhando junto, ele está tá, tá implantando uma guia de encaminhamento de cadáver para o SVO, junto ao SVO, trabalhando junto ao IML, esse trabalho está avançadíssimo. O SINASC, o que eu posso fazer é convidá-los, ou melhor, eu não sei se eu posso convidá-los, porque eu não fui autorizado, mas no dia 15 de semana que vem, vai ter a entrega do selo SINASC para as maternidades. Descobriram a galinha dos ovos de ouro, lá na, na CEINFO, descobriram o seguinte: privado, você tem que trabalhar com essa ideia de selo, certificação. Inventaram um selo SINASC aqui nessa cidade, e o selo SINASC é o seguinte: se o lugar. Não der mais do que 1% de ignorado na variável e ganha selo ouro. Ah, mas aí virou uma farra, virou uma festa. Tem tanto de gente para ganhar selo ouro: vai ter uns que vão ganhar selo prata, vai ter uns que vão ganhar mentão rosa. No dia 15 de abril, semana que vem, vai ser a grande entrega do selo SINASC para maternidades da cidade de São Paulo. Como cuidar do privado para que ele esteja colaborando para a melhoria da qualidade da informação. Descobriram isso. Gestão da informação de serviço privado de FOAMPRIA. Bastou certificar com o selo. E eles vão poder botar na parede do hospital o selo ouro. <laughs> o sistema de monitoramento. Bom, esse é um projeto é, que nós definimos como o, o, o resultado de trabalho. Que é o projeto de avaliação de desempenho da Secretaria. O, no, no novo modelo de avaliação de desempenho da Secretaria, o desempenho funcional, o desempenho dos funcionários, tem uma parte que é um projeto que você escolhe. Era o painel até o ano passado, era o painel de monitoramento que era o projeto que a gente tinha como. o projeto que avaliava o desempenho. Esse ano nós mudamos para um sistema de monitoramento de qualidade das bases de dados do SUS. Qual é a ideia? É pegar o SIN, o SINASC, o, CIA, o CIAB, a APAC, o CH, o REN o reino relatório estatístico mensal que, que é o dos hospitais municipais de São Paulo o CIS Natal, o Kines pegamos as bases de dados e foi um processo muito interessante que a primeira discussão foi teórica nós fomos discutir qual era o aspecto da qualidade que a gente estaria necessitando um indicador o aspecto é a oportunidade o aspecto é a periodicidade, o aspecto é a consistência, o aspecto, qual é o aspecto da qualidade? E definimos para cada indicador disso, para cada um sistema desse, um elenco de indicadores para acompanhar e monitorar a qualidade. Esse sistema está agora, estamos começando, há é, uma semana, mais ou menos, com um consultor que conseguimos contratar, que ele está desenvolvendo um aplicativo para a construção do sistema de monitoramento da qualidade das bases de dados. É algo que ainda tem pouco para dizer, a não ser que ele tenta pegar também de maneira sintética a partir de algo que seja muito importante utilizado por aquele sistema, ou algo que seja muito crítico daquele sistema, aquele indicador que vai dar visibilidade para o problema e permitir que os gestores dos sistemas consigam mudar a história daquilo. Eu posso dar um exemplo é, na IH, por exemplo. A IH, avaliar a IH... Quem estuda morbidade na IH, na, na autorização de internação hospitalar, tem o problema do, do diagnóstico secundário. Então, um dos indicadores que nós pegamos foi a proporção de diagnóstico secundário preenchido entre IHs. Vai dar visibilidade para isso e, de alguma maneira, nós vamos induzir aqueles serviços que passarem a utilizar o diagnóstico secundário vão ter informações melhores para analisar. Porque nós já vimos que o que difere aqui é a instituição. A olhada que a gente deu para isso, tem lugar que preenche 80% de diagnóstico secundário, tem lugar que preenche 0% de diagnóstico secundário. Então nós vamos dar visibilidade para os problemas. Vamos embora, senão eu não acabo. Lacunas. Oi? Não, mas esse é interno, esse é nosso, esse é um selo interno. Isso é tudo nosso, nós é que gerenciamos essas bases. Né? Essas são nossas. Lacunas. E para dar conta do que, que nós não temos nas bases regulares? Registro de câncer de base populacional. Um dia nós tivemos que dar um parecer sobre o... Para liberar o dinheiro para o registro de câncer de base populacional, Aí descobrimos que a gente dava dinheiro e que não era pouco e que, portanto, que a gente queria gerenciar esse sistema também. Então, nós começamos um processo com a Faculdade de Saúde Pública. Hoje em dia, nós temos a base do registro de câncer de base populacional da USP, da, da Faculdade de Saúde Pública da USP, no tabinete da Secretaria Municipal de Saúde, disponível. Pena que não dá para descentralizar, porque o dado de endereço é tão ruim que é inutilizável. E esta é uma prioridade para esse ano, a gente mudar, via essa cogestão, a qualidade da informação do registro do câncer para isso. a Capital, e para pegar informação sobre o uso do serviço, prevalência de fator de risco, coisas desse tipo? Não tem nos sistemas de rotina. Então, nós sistematizamos, estamos começando a sistematizar, nós fizemos um primeiro inquérito em 2003. E fizemos um segundo inquérito em 2008. A ideia é fazer inquéritos quinquenais de 55 anos, fazer um inquérito de base populacional. Todos os dois quem fez foi a faculdade, foi o grupo multicêntrico, que a Faculdade de Saúde Pública, Unesp Unicamp, coordenado esse pelo Moisés Godibão, o anterior pelo Chester, e o Alvão César. Então nós temos inquéritos realizados, são amostras complexas e que dão informações sobre... É, Uso de serviço, prevalência de fator de risco e as suas diversas eh, cruzamentos aí. Né? Escolaridade por, por, por prevalência de hipertensão, quem que usou o quê por causa de quê, enfim, nós estamos usando isso. Para analisar o 2003, nós usamos Stata, para analisar o 2008, nós fizemos uma coisa mais sistematizada, demos um curso de SPSS, o pessoal está tá, tá trabalhando no horizonte e acho que vamos publicar alguma coisa sobre esse inquérito com análises realizadas. Quanto à anomalia congênita, que é um outro caso, está lá no SINASC, ninguém olha para aquilo. Então, o pessoal do SINASC fez uma parceria com a Unifesp, com o Centro de Genética da Unifesp, e está fazendo todo um trabalho para mudar a qualidade da informação sobre a anomalia congênita no SINASC, que está sendo realizado. Outra lacuna é a população SUS. Há muito tempo atrás, o Instituto Polis nos mostrou como é que fazia. Nós pedimos para eles fazerem de novo, eles falaram, não, por que vocês não fazem? Nós acabamos pegando a, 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 a metodologia e desenvolvemos uma primeira estimativa da população usuária SUS na cidade de São Paulo. Isso foi com base em faixa de renda da população e os dados do censo que distribuíam por setor censitário. Enfim, nós fomos estimando com base na PCV do SEAD e em tabulações especiais do censo. Esse ano nós aprimoramos isso, usando a pesquisa Origem Destino do Metrô, a PCV nova do SEAD também, e fizemos uma revisão da população usuária SUS por distrito administrativo, por subprefeitura, por supervisão técnica e por regional de saúde da cidade de São Paulo, que está disponível, está todo mundo usando, usa para denominador, estamos usando lá. Então, são algumas formas de responder a lacuna. Um toque. Esse é o tabinete do registro de câncer. Ano, sexo, topografia, você pode pegar 2006 ou 2005, hoje em dia e escolher por algumas variáveis, está lá na internet, para quem quiser tabular, acessável de qualquer lugar do mundo. Mais um. E essa é a, é a página do inquérito. O ISA Capital 2008, o ISA Capital 2003, principais resultados. Falamos também de outros inquéritos de saúde, nós pegamos o Vigitel, pegamos o, aquele inquérito do Inca, analisamos a cidade de São Paulo dentro desses projetos e colocamos eles disponíveis também na página que estão lá. O Vigitel nós não analisamos especialmente não, o do Inca que nós analisamos especialmente. O Vigitel está lá disponível para todo mundo. Mais um toque. Esse aqui, é, é, eu só queria dizer que existe. Prêmio de Produtividade e Desempenho, que é a história do QPS, é uma reorganização do QPS a partir de uma lei 14.713, de 4.4.08. É uma proposta ousada, mas que ainda não está operacionalizada, mas ela já saiu como lei. Que é uma história de avaliar o desempenho institucional do setor saúde, por meio de alguns componentes. Então, quando fomos solicitados a pensar na avaliação de desempenho e tentar pensar em indicadores para fazer isso, a gente propôs, na época, que houvesse uma avaliação de desempenho institucional específico que pudesse ser aferida por meio de indicadores, uma avaliação do desempenho institucional do setor saúde, que, que seria 20% do prêmio, é, que... Dá mais, dá, dá mais um toque, porque essa, essa, essa projeção teve que quebrar. E o desempenho individual, que é aquele que sempre existiu. O chefe avalia você, você avalia seu chefe e todo mundo se avalia. Vai dar mais um toque. É, no institucional do setor saúde, a gente propôs a proporção de metas atingidas pelo Pacto pela Saúde. Então, na proporção de metas atingidas pelo Pacto da Saúde daria a parcela que seria a paga dessa parte do prêmio de incentivo e desempenho. Se o município realizar 100% das metas do pacto, conseguir alcançar as metas, todo mundo tem 100% deste componente no prêmio de incentivo. No institucional, foi trabalhado com unidades hospitalares e UBS, e foi definidos indicadores comuns e específicos para cada uma delas, isto nós estamos para fazer simulações para testar se vamos conseguir ter a agilidade necessária para entrar em folha de pagamento. Estes processos, mas a ideia é usar coisas do tipo entrega pontual e regular do sistema de informação, satisfação de usuários, eh, taxa de ocupação, intervalo de substituição, relatório de infecção hospitalar, parte cesar em primíperas, primíparas, rendimento, remédio em casa, enfim, indicadores como resultados de desempenhos para poder virar prêmio de incentivo depois. Próximo. Esse eu só queria dar uma notícia. Ele não está operacionalizado ainda, não, apesar de que a lei está aprovada e tem um prazo para operacionalizar. Contra divulgação e comunicação, que é o último tópico, uma página na web, que é a nossa responsabilidade. Temos o Tabinete, vamos falar dele lá em vez de falar aqui. E tem o TabWin em Rede. O TabWin em Rede tem tudo que a gente tem no Tabinete e mais. A tabela antes e após a tabela unificada, antes e após envida a Secretaria ao Ministério da Saúde. Então, nós temos todas as bases disponíveis para ser tabuladas na rede interna ou fora. Dá um toque. A página da web é essa, que é a responsabilidade nossa. Então, essa é a info que produz a página da web. É... Mais um toque. Esse é o tabinete. No tabinete, a gente tem, dá um toque, informações de população, mais um, mortalidade, Vai dando. Nascidos vivos, AIDS, acidente de trabalho, imunização, produção ambulatorial, produção hospitalar. Pronto? O que foi? Esses são os, o, o, as bases de dados disponíveis que podem ser tabuladas até o nível de agregação espacial mínimo disponível na base. Então, os indicadores das bases. Eh, epidemiológicas ou demográficas vão até distrito administrativo. Os indicadores das bases produção vão até estabelecimento de saúde. Então você consegue tabular no CIA nosso a produção de Papa Nicolau de uma unidade específica de saúde da cidade de São Paulo, Jardim Vila Maria. Você consegue tabular a, a produção CIA dele para Papa Nicolau. Você consegue pegar na página. Então isso é página, isso é web. Qualquer pessoa acessa isso no mundo inteiro. Toca. Passa para o próximo. Essa é a intranet, é a página da intranet que tem outras coisas aqui: o Índice de Necessidade de Saúde, o Pacto pela Vida, o Inquérito de Saúde do Município de São Paulo, por exemplo. Esse aplicativo que é o Busca OBS. São produtos da CEINFO, a Biblioteca CEINFO, Mapoteca Info. As pessoas precisam de mapas e aí vão lá, pega na Mapoteca, tem o um mapa pronto e tal. Então isso está lá em rede interna. Segue Publicações CEINFO. Boletim sem info em dados, esse é um histórico, ele existe desde 2001. O Boletim sem info análise começou a funcionar de uns dois anos para cá. O, o Boletim sem info em dados são só tabelas de dados. O Boletim sem info análise, a gente pega alguns temas e faz análises sobre esses temas um pouco mais aprofundadas. Nós agora soltamos o Boletim Eletrônico Sem Info, que é um boletim mais rápido, duas, três páginas, com temas únicos. Então, por exemplo, o Boletim Eletrônico Sem Info número 1 divulgo o nosso trabalho da estimativa da população, exclusivamente usuário SUS. É, e os boletins do ISA Capital, que, que são o inquérito de saúde, o CEINFO faz estudos, tem a série temática, que são mais pontuais, ou o ISA Capital Maiores, são algumas publicações. Isso é só os mais sistematizados, dá um toque aí. As publicações todas, o diretório de base de dados, o manual de orientação para codificação do SINASC manual de preenchimento da causa básica da morte, o curso de tabuí em gel realizado pela CEINFO, o projeto o sinasc o boletim CEINFO-ISA Capital, que foi desenvolvido, o boletim CEINFO-ISA Capital Série de Destaque Semático, boletim análise, boletim eletrônico, é, manual de anomalia congênita para o o boletim CEINFO em dado, é aqui um boletim aberto, mostrando dados de mortalidade, dados de notificação compulsória, dados de produção, então são várias publicações que a CENIF tem disponíveis que estão regularmente sendo é, produzidas agora. Né? Vamos lá. Bom, o que, que adianta divulgar ou botar tableau na rede se não capacitar para usar? Então, nas capacitações, a gente divide entre as capacitações operativas e as analíticas. Nas operativas é para usar tabuin e gerenciamento do Sinasc. O painel de monitoramento tem um módulo básico. Parte um, 1, que é para a operação do sistema, para poder usar o painel de monitoramento. Eu acabei não falando, o painel de monitoramento é, é, é interface web e ele está disponível em qualquer micro da rede ProDAN na cidade. Então, ele é acessável por qualquer micro na cidade inteira. Então a pessoa acessa esse micro da previsão técnica, da coordenação regional, ou em qualquer lugar se acessa o painel de monitoramento. O painel de monitoramento não é um papel que tem que ser mandado para alguém, não. A pessoa tira o relatório, imprime na impressora dele e usa. Ele está na web. Interface web, mas na rede de programas. Nas capacitações analíticas, a gente tem cursos de Tabuim, que agora estão caminhando para um Tabuim temático, que a gente pega o Tabuim, pega um assunto e vai no assunto, ao invés de pegar voltado para o aplicativo, mas sim voltado para o assunto. Tabuim em gel foi montado, muito interessante esse curso. Análise de dados do SUS, nós fizemos em parceria com a Santa Casa, com grana do SUS, um curso de análise de dados do SUS, com, com 12 aulas. Teóricas, trabalho de conclusão, etc. Painel de monitoramento, modo básico, parte 2, que é, que, é, que é um outro do painel de monitoramento, os modos avançados 1 um e 2, que vai para análise mais pesada. Use e potencialidades da informação para gestão, é um curso que a gente montou para gestores, deu dois já no Cefor, que é um curso já maior, que a gente dá não apenas conteúdos de informação, mas instrumentos também. Então, eles vão lá, discutem o pacto, o instrumento o pacto, discutem o monitoramento de saúde da família, discutem o, o painel de monitoramento, também tem o um trabalho de conclusão de curso, etc. É, é, é profissional da nossa rede. Vai... Bem, isso aqui já não, nem, nem precisaria. No processo de planejamento estratégico, a gente tem algumas macro diretrizes. Esse processo de planejamento estratégico, quem nos orienta é o professor Eduardo Mota. Da Bahia, tem uns 23 anos que a gente está mexendo com isso. Então, aqui é só as linhas gerais para acabar: o, as macro-diretrizes do planejamento estratégico são promover o desenvolvimento institucional, prática sistemática de planejamento estratégico, gestão documental e aprimoramento da gestão do cotidiano. Esqueci de falar: nós tivemos um consultor também para construir a história da CINFO, né E o cara era muito bom e produziu um material muito bom que nós agora não sabemos exatamente como é que vamos aproveitar, pode até virar algum livro, não sei. E ele constatou o caos documental que existe ali dentro e está propondo uma nova sistemática de gestão documental que nós vamos implantar. Então é isso aqui que está aqui. Investir em atividades de educação permanente, passa? É, promover a melhoria dos processos de produção da informação em saúde. Isso é o grosso do trabalho. Promover e qualificar a divulgação, divus, difusão e comunicação dos produtos da CEINFO. Essa parte de comunicação. Ampliar e diversificar produtos analíticos para subsidiar a gestão das políticas na cidade de São Paulo. Então essas são as macro-diretrizes do processo de planejamento estratégico que está acontecendo hoje. Temos uma gerente de planejamento estratégico muito boa, que não deixa que ninguém vacile ou é, não faça o que ficou de fazer. Ela cuida muito a Kátia. A Kátia tem cuidado disso. Bem? Então esse é o processo. E em cada ano nós definimos um grupo de projetos carro-chefe, a última projeção. Os projetos carro-chefe deste ano 2010 são a reestruturação da info que é uma reestruturação mesmo física até, mas que inclui coisas diversas, desde relações humanas até até definir, por exemplo, se sim e se pró-AINS, se que vão ficar separados, vão virar uma gerência única. Enfim, coisas de estruturação. O monitoramento da qualidade das bases de dados, que eu falei, é um projeto carro-chefe desse ano. O perfil dinâmico da saúde em São Paulo é uma ideia de transformar, fazer o que nós fizemos com o painel de monitoramento agora para o diagnóstico. Construir um instrumento tão cuidadoso, tão disponível, tão domínio fonte livre para o diagnóstico. É, é, aquela fala de que nós não aguentamos mais diagnóstico. Gerou o painel de monitoramento. Mas todo mundo quer também uma ferramenta da mesma qualidade para o diagnóstico. Então, nós vamos fazer uma ferramenta com o mesmo grau de cuidado, com análise estatística, com a emissão de sinais, com a mesma coisa, no entanto, para o diagnóstico, nesse caso, com uma interface importante com mapas. Né? Isso é um projeto, o consultor que vai desenvolver este projeto vai desenvolver isso no segundo semestre, que no primeiro ele vai estar desenvolvendo esse, já está trabalhando. No segundo semestre desse ano, ele vai estar trabalhando com o perfil dinâmico da Saúde de São Paulo, que então, está um projeto é sendo elaborado. O aprimoramento da qualidade do QINES é um projeto que nós estamos desenvolvendo em conjunto com a gerência de controle da secretaria. E a ideia, a ideia não. A questão aqui foi saber que o Quines é estratégico. Né? O Quines produz estrago no CIAB, ele produz estrago no se ele produz estrago para todo lado se ele não tiver qualidade. Então, nós... Concluímos que o SQNES é estratégico e resolvemos pensar num projeto de aprimoramento da qualidade da base de dados, que cabe a fazer o diagnóstico junto com a área de controle. Então, nós vamos, nós estamos trabalhando metodologias para estabelecer esse diagnóstico. E o projeto de análise de dados de base do SIGA vai implicar em que a gente entre no SIGA efetivamente, que a gente domine o BI, Business Intelligence, para entrar nas bases de dados do SIGA, que a gente... Lamenta que não conseguimos obter tudo o que queremos de um sistema que nós sabemos que tem informação que a gente está buscando. Achamos que tem um problema aqui que pode ser de, de prioridade, enfim. Nós resolvemos assumir a prioridade para nós. Nós precisamos de entrar nesse banco e analisar. Então nós vamos entrar no banco. Ah, o SIGA é o um sistema de informação de, de, de gerencial de saúde da cidade de São Paulo. Seria o sistema que, que roda a agenda local, a agenda regulada, o modo de atendimento no futuro, que emite a PAC, é o sistema de informação das unidades da Secretaria Municipal de Saúde de São Paulo. É um sistema muito interessante do ponto de vista operacional, mas que gera muito pouco relatório analítico. A gente acha os relatórios muito pobres. Estamos querendo juntar a nossa experiência e análise com a potencial da tecnologia e da informação que o SIGA tem, então resolvemos botar isso como um projeto carro-chefe para o ano. Vamos entrar no SIGA e vamos ver o que, é que sai de lá. Bom, essa experiência que eu queria trazer para vocês, gostaria que a gente debatesse um tanto de coisas, vocês apontassem. Obrigado. Então, agradeço a disponibilidade e a brilhante apresentação aqui do Drummond, como sempre. E o Drummond a gente não pode chamar para pouco tempo, né? Quer dizer, o que ele tem para passar para a gente é muita coisa, tem muita experiência acumulada, então é impossível ele falar tudo. Ele fica ansioso para falar mais coisas, tem muita coisa para falar, né? Não, não, não. <laughs> ele, disse, ele disse que esqueceu muita coisa. <laughs> Bom, uh, uh, pela nossa dinâmica, agora nós estaremos, estaremos fazendo um intervalo para as pessoas poderem respirar, tá certo? Respirar um pouquinho e tal. E, e, e na sequência a gente abre para o diálogo realmente com vocês aqui, o Álvaro e o Drummond, as pessoas vão estar aqui à disposição para estar falando, além de uma pequena intervenção da, da Denise do Ministério da Saúde então, nosso intervalo a gente costuma combinar o seguinte são 15 minutos com tolerância de 5, então daqui 20 minutos a gente começa a falar com quem estiver aqui dentro tá okay? vamos nos programar para 15 mas com 20 minutos a gente começa a falar agora são 11 e meia 10 para meio dia a gente começa a falar Atenção, podemos retomar? Está desligado aí, né? Tá, tá com som? Vamos retomar? Então, conforme combinado, um pouco atrapalhado, mas dentro do horário dos 20 minutos, estamos aqui de retorno. Então, dando continuidade ao nosso trabalho desta manhã, nós gostaríamos de dar ainda alguns pequenos recados e depois vamos passar a palavra para a doutora Denise. A primeira coisa que eu queria reforçar que quem tivesse interesse preenchesse a ficha aquela folha de consulta que nós passamos para vocês e nos devolvessem aqui na hora da saída não esqueçam de devolver a folha para a gente poder fazer o contato com vocês interessados no assunto a segunda coisa é de que essas apresentações feitas aqui os powerpoints estarão disponíveis no nosso portal a gente vai disponibilizar no portal não precisa se preocupar em anotar dados nada disso mas o o Drummond e o Álvaro disponibilizam uh, esses, esses uh, esse PowerPoint e nós vamos estar disponibilizando um acesso através, da, a, através da, da, do nosso portal. A gravação da sessão passada de hoje, de todas as sessões, estarão sendo uh, disponibilizadas também no portal. Tá certo? Então, feita a gravação, depois faz uma, uma limpeza um pouco das bobagens que eu falo aqui, deixa só mais importante, e a partir daí então vai estar disponibilizado no nosso portal. E por último, lembrar que a, a transmissão ao vivo ela pode ser acessada, vocês podem divulgar nos serviços de vocês, de todas as sessões. A transmissão ao vivo está sendo feita, está certo? E, e, e ela pode ser acessada no nosso portal. É só entrar no portal, tem lá ciclo de, de, ciclo de diálogos, clique aqui e acessa a transmissão ao vivo. Então, as pessoas que não puderem vir ou outras pessoas nos respectivos locais de trabalho de vocês que queiram assistir, poderão estar assistindo através da internet, acessando o nosso portal do Observatório, que é www.observasaude.spgov.br. Né? Uh, quais mais recados? São esses os recados principais a serem dados. Acho que não é, a melhor coisa não, né? Então são fundamentalmente esses. Alguma coisa, Edu? Tudo bem? Então é isso. Dito tudo isso, combinado tudo isso, nós retomamos então o nosso, nosso diálogo. E convidaríamos então aqui a, a doutora Denise Fonseca, que é do Ministério da Saúde, do Departamento de Apoio à Decentralização, que apoia este projeto eh, praticamente desde o início. Né? É um do, o Ministério é o signatário do nosso documento número 1 um, e o, o DAD é que tem apoiado tem sido o nosso interlocutor para este projeto. Então a Denise começa fazendo uma pequena apresentação e ela tá, já começa o diálogo aqui, fazendo algumas perguntas aos expositores, assim já desinibe um pouco vocês. O último recado que a gente eu tinha que dar eu estava esquecendo é o seguinte, é que como com a história da gravação, as perguntas terão que ser feitas no microfone aqui. Então não se inibam, quer dizer as pessoas, vem aqui, diz o nome para a gente saber depois recuperar quem é que está falando, tá certo? E fala o que quiser, que não há nenhum problema. Se falar muita bobagem a gente corta depois, tá ok? Fiquem à vontade, <laughs> fiquem à vontade. Bom, bom dia a todos. Então, minha ideia realmente é, é começar um diálogo, mas é, eu só gostaria de dizer, como o doutor Pedro falou, eu tenho acompanhado esse convênio, fui encarregada né, de acompanhar um convênio que o Ministério tem com o Observatório de Saúde, e considero isso um grande privilégio, e é, é, poder aproximar de uma, dessa experiência tão rica e, é, e muito importante para os gestores. E eu. Inclusive, assistindo o Álvaro e o Drummond, é, eu fiquei fazendo uma retrospectiva na, nos meus 20 e tantos anos que eu estou na saúde, que eu trabalhei na gestão municipal, trabalhei na Secretaria de Estado, agora estou tendo experiência do Ministério. Né? Então, é, o, o, o valor que eu vejo neste trabalho e no que o Observatório está fazendo é muito grande pelas dificuldades que eu já vivi enquanto é, na gestão municipal. É, então, esse esforço que o observatório faz, né, que foi dito aqui, de tornar as informações inteligíveis para o gestor municipal, isso tem um valor imenso. E esse esforço também de propiciar momentos e estratégias para é, diálogo e troca de experiência entre os gestores. Então, eu volto lá para a minha experiência na gestão municipal, que é, e, aliás eu ir, a minha ideia é começar esse diálogo, tá, é, Dromond? É, querendo saber como tem ocorrido isso no município de São Paulo, né? Que eu achei brilhante a, a experiência, a sua apresentação, que eu já conhecia um pouco de longe, né, então achei muito bom hoje poder assistir. É que quando eu estava, por exemplo, eu trabalhava numa, na unidade de, de saúde, eu fazia parte da equipe, e sempre foi uma queixa de todos que trabalham, justamente não ter uma aproximação com a epidemiologia, como o Drummond bem definiu aqui, que é o, né, o núcleo de produção de conhecimento, de saber, né? Então é, a, e outras é, questão que a gente viveu também, além disso da gente quem está lá trabalhando e produzindo os números para alimentar as informações, é, então assim não havia momentos assim de compartilhamento de experiência, de aprofundamento e nos momentos de pactuação, né? Eu já participei uma vez de um processo lá da do, na época do Pacto pela Vida. Que o pacto pela vida era feito por uma pessoa só. Então você imagina um, um processo de pactuação onde uma pessoa brilhante, que era uma médica lá do, do sistema, sentava e decidia: não, nós vamos <laughs> pactuar isso. Então é uma realidade, porque a lógica era o que? Você tem que preencher um papel para que ele seja encaminhado rapidamente para a Secretaria de Estado, que por sua vez tem que encaminhar rapidamente para o Ministério. Né? Então, é, eu queria começar o diálogo perguntando para o então, Dr. Drummond como essas informações, quais as estratégias, que, é, se isso tem ocorrido de realmente aquele médico, enfermeiro, enfim, toda a equipe lá das, das equipes de saúde da família, das unidades de, sa de saúde, se tem tido momentos como esses de ter diálogo sobre as informações produzidas. Tá? E agradecer a oportunidade de estar aqui, que é muito rico e muito importante para a gente. Bem, é, é, é interessante essa história que você falou, que de fato a primeira, a, primeira, a primeira aproximação com os pactos que a gente foi tendo. Passava muito por essa história de ter uma pessoa que faz e que decide e vai. Né? Na verdade, incorporar o pacto com a importância que ele tem enquanto ideia e como proposta é um processo de construção gradativa e lenta. Né? E Isso acontece é, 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 passando pelo plano municipal, certamente. Ou seja, o pacto ele acaba tendo na seleção dos indicadores o um número de indicadores um pouco restritos e muitas vezes insuficientes para acompanhar o que está acontecendo acho que o plano municipal consegue detalhar isso um pouco melhor eu tive uma eu tive uma surpresa grata surpresa esse ano a respeito de como é que as coisas foram conduzidas no pacto porque já teve tempos em que a gente realmente fazia algo desse tipo que você está falando a gente produzia uma, uma proposta de, de metas a área técnica validava aquilo ou não e pronto e a coisa acabava tendo que ser digitada num prazo prazos em geral são prazos exigos em geral avisa já, olha, até terça-feira tem que digitar não sei o que né? esse tipo de coisa inviabiliza então eu acho que é via plano municipal é que é possível levar a discussão Descentralizada disso no processo de construção do próprio plano. Né? Acho que é um processo que não está acabado, não está pronto, ainda não é ideal. É, no entanto, é desta maneira que eu acho que, que a gente consegue fazer algo que se aproxime daí. Vou dar um exemplo ligado ao, ao painel que surpreendeu a gente mesmo. É, o painel de monitoramento, que também é um instrumento de acompanhamento e é um monitoramento de, destas ações. Ele teve, nós capacitamos para uso do painel cerca de 400 pessoas na cidade no ano passado e esse ano vamos capacitar mais umas 200 pelo menos. É, é, 70% dos usuários dos cursos do painel são do nível centralizado. O grande usuário do painel de monitoramento hoje em dia é a supervisão técnica de saúde, que é o nível operacional mais centralizado. É, a grande maioria dos usuários são dessas centralizadas. A gente tem relatórios um painel que diz exatamente onde está usando, que relatório está que pegando, qual tipo de indicador que gera. Nós temos um, um conjunto de relatórios. Isso tem sido muito é, interessante, porque nessa linha de 70 para 30, 30 aí entra a Covisa, entra a Regulação, entra o Gabinete, entra os outros setores, Atenção Básica, como Gabinete ou áreas técnicas com o gabinete, mas o grosso está no nível descentralizado. Usam o tempo inteiro. É, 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 a gente tem como tirar relatórios do uso. Eu acho que isso é processo de construção, não é um processo simples, e acho que a viabilização disso é, é, é pela descentralização da discussão do plano em prazo viável para fazer uma discussão adequada, porque senão não, não funciona também. Ou seja, não basta o desejo de descentralizar, você tem que criar as condições para que isso aconteça de forma descentralizada adequadamente centralizada no sentido que eu não só estou decidindo sobre o meu pedaço mas eu vou ter tempo para discutir isso então tem um monte de coisa para caminhar e tem um monte de coisa para aprimorar mas eu, eu sou um eterno otimista viu? eu sou muito otimista achei que esse ano a coisa saiu é, a partir foi dado um start numa reunião geral essa reunião geral estava com a presença dos coordenadores regionais nas reuniões essas coordenações participaram da reunião. A partir daí deu-se um prazo para que as pessoas estabelecessem as metas e a gente produziu aquelas tais tendências como subsídio para as pessoas definirem. Quando nós recebemos de volta, a gente olhou e discordou de certas coisas. Aí você procura a área, vai discutir com a área. Não nada é que São Paulo é grande para caramba. Né? Então isso também não é tão simples. Né? É tão bom, município pequeno, né? a gente lamenta município pequeno, mas município pequeno você marca uma reunião. E no amanhã você resolve essa coisa. Agora, aqui não é assim. né? Você marca uma reunião para discutir com as regiões, mas a região vai ter que fazer uma reunião lá para supervisão técnica, para chegar na unidade básica, é um mundo. São 400, são 700 unidades de saúde, é um mundo de gente. Então, tem algumas coisas que são de operacionalização mais difícil. Mas acho que é desse jeito que, que, que é possível fazer isso. E, o, o dado que eu posso te passar que é seguro é este: quem mais acessa o painel é o nível descentralizado quem mais tem utilizado o parâmetro de monitoramento a nível centralizado e nos cursos eles aparecem é, é, extremamente sensibilizados e, e, e passam a usar mais ainda. Isso tem sido interessante. Eu esqueci de, de dar uma sugestão, que eu, eu, eu falei com o doutor Pedro agora no, no intervalo, aí seria para... Te dá mais trabalho, tá? <laughs> que eu estava comentando com ele o seguinte: que o seu conhecimento, a trajetória que você tem, a gente. isso não produz de um dia para o outro. É uma uma história aí de, de conhecimento, de estudo, e não, não interessa o, o tempo que tenha, né? E aí, pensando na lógica da regionalização, né? É, eu eu ensino assim né é, de uma que observatório inclusive poderia fazer essa proposta de como você é, poderia contribuir com a região porque você está só na secretaria municipal de saúde né? então de que forma que é, considerando que na regionalização a, a lógica da regionalização é a gente pegar o é, um município sozinho não consegue Resolver. Então, por isso que tem que potencializar para que encontrem soluções coletivas. Né? Então, de que forma que você, no pouco tempo que tem, pode fazer, pensar mais regionalmente e contribuir para que é, essa forma de, de trabalhar seja disseminada por toda a região metropolitana, por exemplo, que tem o suporte do observatório. Então, eu já fiz a minha... Tá bom. Eu vou dividir a resposta em duas partes. A primeira, é pelo estímulo do grande desafio. Tem tempo que eu, que eu, que eu me sinto extremamente estimulado a pensar a, os fluxos da, da, da metrópole. Né? Isso é uma coisa que me estimula muito. E acho que a gente usa muito, de forma muito pobre as bases de dados nessa perspectiva no máximo, calculando taxas de invasão e de evasão. No entanto, hoje em dia a gente tem ferramentas, você pega um tabuim com um mapa de fluxo, você pode fazer coisas muito mais interessantes do que isso é, e estabelecer fluxos diferenciados de, de dentro da metrópole. O desafio de conseguir avançar nessa informação, além do, do, do óbvio é, e, e, e urgente necessidade do gestor que é Quanto que eu estou gastando do meu, que é o outro que está gastando, aquela velha história, né? O cara me repassa, quanto que ele repassa do que eu estou consumindo aqui e tal, papá. Além dessa demanda imediata que é do gestor. A mim não estou preocupado com o que o gestor está gastando, porque esse é um problema meu. Eu estou preocupado em conhecer os deslocamentos da metrópole e as razões que leva a deslocar. Então, do ponto de vista de estímulo, eu tenho. Agora, do ponto de vista de pessoa e capacidade de trabalho, a única coisa que eu posso dizer é que a sem info, sim. Deve participar desse processo. Não sei se a minha pessoa, exatamente, em qual projeto, tem outras pessoas que podem trabalhar com isso. Meu tempo é absolutamente inviável. Eu. Co é, não, pode, pode pensar. Eu só, só não posso garantir que vai ser a minha figura física, que vai ser a representação. Nesse aspecto, eu, como um pai de guarda compartilhada, prioridade zero, né? eu tenho pouca disponibilidade, viajo muito pouco. Tem meu, meu nome lá no Ministério anda. anda eu estou valendo pouco por lá, porque eu não tenho aceitado o convite. É difícil para mim viajar, eu não saio fácil daqui. Mas a gente, vamos dizer, a ser info, sim. Eu, não, eu, eu vou ajudar. Eu. Bom, uh, então agora a gente uh, gostaria de ouvir vocês. Então pode começar a fazer fila aqui, falar rápido, mas falar. Eu, inclusive, quero convidar as pessoas que mandaram, não sei se estão aqui presentes, que mandaram sugestões ou tinham coisas para apresentar, não sei se estão aqui, poderiam vir aqui à frente para a gente estabelecer o diálogo. Não sei, alguns outros municípios, não sei se o Lingo quer contar um pouco como é que é na Guarulhos. Quer é começar você, já que você é o grande? Não. É o segundo grande, começar de, do maior para o menor. Bom lá, então. Então as pessoas podem se apresentar e se fazer os comentários e perguntas. Talvez duas, três, depois voltamos para o Marco. Aqui lá está menos infectado. Né? Uma vez aqui, assim, um pouquinho. Bom, bom dia a todos. Meu nome é Felipe. Eu sou médico residente do Proasa e o pessoal fala que deu, dá um suporte às vezes e tal. Mas eu tenho a felicidade de ser também. Eu sou membro do Conselho Gestor de uma Unidade Básica de Saúde do Município de São Paulo. No caso, a Unidade Básica de Saúde do Distrito de Saúde do pari que está localizado ali na Região Central de São Paulo e tudo mais. Então acho que eu posso contribuir dizendo um pouquinho como é que aparece isso daqui. Ali na, na, na região. Eu tive a oportunidade de assistir o Drummond no congresso da Brasco e tudo mais, e ele apresentou alguma coisa nesse sentido, mostrando como é que a informação está disponível a, no nível local, né, como ele disse aqui. Tal. E aí eu fui atrás disso, conversei com ele lá, não sei se ele se lembra. E aí eu tentei levar isso um pouco ali para a gestora da minha unidade básica de saúde, para ela tentar usar e, e tentar operacionalizar isso daí. Só que, o que acontece? Na minha percepção, o núcleo técnico no nível local, ele está um pouco esvaziado. A, a gestora, ela tá ela tem que lidar com, com situações do dia a dia que tem a ver com a incorporação, com, a, com as OS entrando e assumindo o RH da, da estratégia de saúde da família e tudo mais. Então ela fica lidando com questões que estão muito longe da informação para tomada de decisão. Então esse eu acho que é um empecilho seríssimo, assim, para o indivíduo ir lá e se apropriar disso daqui, conseguir usar isso daqui para tomar suas decisões em de nível local, né? Então, sei lá, acho que, é, acho que é a contribuição que eu poderia dar, observando como é que isso acontece ali no nível local, na unidade básica de saúde com a gestora. Ela fica lidando com o problema de RH, ela não tem auxiliar administrativo para fazer coisas do dia a dia, anotar coisas em planilhas, por exemplo. Como é que ela vai se preocupar com a tomada de decisão, olhando para as doenças, como elas impactam na, nas pessoas e tudo mais. É, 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 esse, é esse o nível em que se encontra atualmente a, a unidade básica de saúde ali da minha região. Muito obrigado. Vamos lá? Por favor. Vamos fazer umas duas, três pessoas, não, não rende. Bom, meu nome é Margarida, eu sou da Secretaria Municipal de Saúde, eu sou Supervisora Técnica de Santa Amaro e Cidade de Ademar. Não sei se eu seria considerada a nível central, porque eu me vejo tão na ponta. Ah, o que eu poderia colocar em relação, vou colocar primeiro em relação ao que Uh, foi colocado nesse momento, a experiência que ele teve na ponta. que eu posso dizer que, principalmente na nossa região, a gente tem experiência exitosa no trabalho com informação. Uh, não só trabalhando com os gerentes, mas trabalhando com os conselheiros gestores, inclusive em curso de formação técnica. Né? Nós estamos com um trabalho uh, de formação de técnicos de enfermagem, com o apoio do Cefor acompanhando, e uma parte dos, dos alunos estão trabalhando com informação e, principalmente, com painel de monitoramento. Então, a gente tem, por prerrogativa, trabalhar a informação, mostrar a informação, porque só conhecendo a informação é que realmente a gente pode desenvolver um trabalho técnico. E eu acho que isso é importante não só para técnicos, mas também para a própria comunidade. Uh, e até mesmo nesse momento, onde a gente tem um, um modelo novo em experiência, que é a entrada de parceiros, de OS, e que só com a informação e esse conhecimento é que realmente a gente vai conseguir desenvolver um trabalho de qualidade. Segundo lugar, eu queria colocar para o Drummond, né, é que quando você coloca naquele painel que a gente tem de acompanhamento do PSF, uma das coisas que a gente discute no CONAC é que aquela informação vem das equipes consistidas, aquilo que sobe para o Ministério. Só que o município de São Paulo é, abriu mão daquela exigência do programa do médico de 40 horas, então ele pode ter médico de 20 de 30 horas. Isso quer dizer que as equipes elas não são consistidas, então elas não sobem. E o que, que acontece? Quando a gente vai fazer a avaliação do CONAC, a gente vai trabalhar na lógica do Ministério, que é a equipe consistida, ou a gente vai querer realmente discutir a informação local daquilo que realmente é produzido? porque a gente acaba não tendo esse retrato, tá? E o outro ponto que eu queria colocar é em relação quando a gente discute um processo inovador e moderno que é de avaliação dos funcionários, né? Atrelado aí ao ao PCCS, sei lá, esse que eles colocaram aí de avaliação de desempenho. Uh, como é que você vê, em termos de justiça, você usar esse tipo de indicador de metas quando a gente ainda está na experiência de um modelo uh, de administração onde grande parte do território é gerenciado? Eu não digo que faz a gestão, porque a gestão é nossa, é pública, mas onde ele é gerenciado nem por parceiros, mas principalmente para OS, e a gente ainda está num sistema que não é muito claro desse nosso papel e desse nosso exercício de gestão, onde a gente vai depender exatamente do trabalho realizado por eles para dar nota e o salário para os funcionários da rede e não os funcionários da OS. Ou para o repasse de verba da Oeste. Eu queria que você colocasse um pouquinho como você vê, pelo menos em termos de justiça, isso. Quem mais? Mais alguém? Vamos lá. Dagoberto Lagoa. Bom dia para todos. Meu nome é Dagoberto Lagoa. Trabalho lá no CEFOR. e a gente sempre nessa parceria com o Marcos que eu já conheço faz tempo. No Cinfo, é, quando eu diretor de CFO, eu assim fiquei com uma amargura muito grande que assim a Cinfo caminhava sozinha para um lado e os dados econômicos para outro lado. Nunca houve assim uma uma possibilidade de dar uma informação com o dado já traduzido na necessidade dos agravos e doenças de quanto realmente precisava na região. A gente sabe que a bipartite, a tripartite, a gente vai lá, que fala as necessidades que tem o município, tudo, que leva o dado. E realmente esse dado fica sempre a desejar, porque a gente não consegue fazer esse fator de colocar a necessidade financeira. Com o agravo. Então, eu queria saber que jeito que você tem em mente, ou se vai qualquer dia pensar em a gente misturar um pouco os indicadores econômicos com os indicadores aí, tá bom? Então, só isso. Não, mas eu peguei, arrumei um papelzinho aqui, tá? É... é... Fala que ele já está infectado, vocês lá. Solange Solange de Diadema, acompanho uh, e sou conselheira municipal e venho acompanhando todo um processo do plano municipal, inclusive nós já fechamos em Diadema, estamos em pré-conferência municipal de saúde e inclusive vamos ter a conferência eh, nacional de saúde mental. Então, a questão que eu trago aqui é o conceito de paz eh, dentro eh, dos setores eh, de saúde eh, entre trabalhadores, como está essa pesquisa e eh, que ele está vendo, né, esse conceito entre os funcionários, gestores e usuários, né, entrei na tripartite e também eu gostaria de estar vendo a pesquisa, né, que ele está aí, como ele vê é, o o plano é, de trabalhadores, é, como eu posso colocar aqui. A Efetivação, né? Vou falar de né, efetivo que tem o plano de carreira. Como que ele, a pesquisa, o que, que ele está vendo que ele trouxe, já está né, acompanhando, como que isso pode se dar. Obrigada. É... Bom, gente, eu vou fazer comentários sobre algumas coisas é, e outras. É, é, mais a gente lembrar que eu não dou conta de, de, de tudo que, que acontece na secretaria. Né? Eu não domino certos assuntos que não são do minha área. Eu sou um especialista em algum pedaço que eu não dou conta de outros. Então tem coisa que eu não vou conseguir, mas mesmo assim eu dou palpite, né? Com palpite eu posso dar, né? É, é, Carminha, bom, é, é, não que é, a Camille me fala do teu anotado aqui, mas depois você fala. Felipe. É importante falar isso, que foi construído com a presença das pessoas, isso dá ideia. É que o, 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 ele fez um trabalho muito bonito que eu acompanhei, porque, por que descentralizou? Porque ele chamou as pessoas e mensalmente as pessoas vão conversar com o Drummond das regiões. Então, isso dá aquela questão de por que, que chega na ponta? Chega na ponta porque foi construído com a ponta. Talvez eu vou começar com essa história do, do, do processo de trabalho, porque eu acho importante. Acho que a gente acabou conseguindo construir um processo de trabalho de produção desses instrumentos, mais especialmente o painel de monitoramento, é muito compartilhado. Né? Desde o primeiro momento, o painel de monitoramento estabeleceu interlocutores. Aí havia interlocutor por subprefeitura. No começo era distrito, depois virou subprefeitura. Aí, na virada da gestão. Passou a ser representação regional, ficou como um grupo de representantes regionais, de um a três representantes por região, e depois nós retomamos, hoje em dia, o painel tem um grupo do painel mensal que se reúne para segunda terça-feira de cada mesa. 2003, 2009, há seis anos. É, e, e tem um grupo do painel ampliado que é um grupo dos interlocutores por supervisão técnica de saúde que a gente definiu que vai ter reuniões trimestrais então a gente tem um jogo de delibera daqui vai para lá então esse processo vamos dizer democrático de construção do foi muito interessante a oficina de validação do indicador a gente chamava área técnica e pessoas dos diferentes níveis de sistema para participar e tal é, então esse processo acabou sendo um pouco é, é, para nós acabou virando algo como um modelo. Um modelo. Eu, eu sempre conto uma coisa meio como piada, mas o primeiro painel de monitoramento, quando ele foi distribuído um CD, é, as pessoas começaram a ligar para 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 e perguntar assim, quando é que é para devolver isso preenchido? E eu tinha que falar assim, isso não é para mim, não esse é isso é para você. Esse instrumento foi criado para você, não foi para então tem muito essa história também, né? Existe também uma história de uma cultura de que tudo que vem de cima é para preencher e responder depressa porque alguém pediu, né? E aí quando a gente criou uma coisa que não era assim, eu falei assim, eu não, eu não tenho nada para fazer com isso aqui, isso é um instrumento de avaliação, monitoramento de, de, do seu nível. Ele só faz sentido na sua mão. Não me devolva nada, por favor, eu não vou fazer nada com o que você me devolver, isso é seu, isso não é meu. Então tem uma questão de uma cultura. E Eu acho que o painel acabou produzindo muito. É um jeito de, de, de fazer que tem sido interessante. Até aproveito para dizer assim, o painel tem uma, uma reunião semestral para gestor no final do ano, que é uma espécie de prestação de conta, então, final de, final de semestre, em junho ou começo de julho, ou em novembro, final de novembro, começo de dezembro, tem uma prestação de conta para gestor, tem a reunião do grupo ampliado, tem a reunião regular do grupo mensal, tem... É, os cursos de capacitação, que são dois por mês até o ano passado, um por mês até os, esse primeiro semestre, a partir do segundo semestre, um a cada dois meses, até acabar a demanda. Então, ele tem vários instrumentos é, de, de, de discussão, de compartilhamento de estudo, além de que na definição dos indicadores você chama as áreas, chama a pessoa para reunião mensal para discutir, então, tudo isso são deliberações junto com todo mundo. É. A história do Felipe, que a Margarida acabou pegando um pedaço, eu acho que tem isso. Eu, eu tenho uma brincadeira que eu digo o seguinte: tudo que a gente faz na Secretaria tem três grupos. Isso é piada, hein? Tem um grupo que você. Tem um grupo que você dá uma ferramenta dessa, eles pegam a ferramenta e voam. Faz muito mais do que você imaginou quando você construiu a ferramenta. Eles fazem muito mais. Resolve botar isso lá na reunião mensal, estabelece prioridade para a própria reunião a partir disso. Pá, pá, pá. Tem um grupo, que esse é o grupo para o qual nós existimos, que vai. Vai se você for do lado. Aí você vai junto, vai. O que você está precisando? Capacitação? Aí você capacita. Tal. Instrumento, não estou entendendo. Vai lá, ensina. Tem um grupo que você vai junto. Você vai produzir e vai ter. E tem um grupo que não vai de jeito nenhum. É, é, isso é uma, isso é uma, eu acho que isso acontece para tudo. Esse grupo tem outra estratégia, foi na época que a gente criou o grupo do painel descentralizado, passava por essa constatação, a gente via que tinha demandas diferenciadas ao painel em relação ao grau de comprometimento de cada um daqueles, e aí criamos o um interlocutor, porque com o interlocutor a gente ia conseguir especificar a ação ao que estava acontecendo em cada pedaço, né? Então há uma, há uma diferença muito grande de um de grupos para os outros, são estratégias diferentes e a gente vai indo. Tem lugares que o painel não anda bem mesmo, e tem lugares que o painel anda muito bem. Essa coisa vem acontecendo. Agora, a, a, o, a história do, do, do Paris, eu acho que a gente podia aproveitar só para pensar numa questão. O painel hoje ele não é acessável numa unidade básica de saúde por uma dificuldade técnica de informática. Não existe o link, não existe um servidor na unidade básica de saúde para acessar o painel. Ter uma tela para digitar o SIGA, aquilo é um terminal, não é um servidor. Então existem quatro ou cinco das quatrocentas e tantas unidades da cidade que acessam o painel de monitoramento. Já conversamos isso com a área de TI e a área de TI é, tem como projeto passar a ter o link servidor em cada unidade. Como é que nós estamos nos antecipando? Nós criamos um subgrupo, que é um outro instrumento de, de, de construção que o painel tem usado muito, criou-se um subgrupo. Então, nós criamos um subgrupo, do qual eu não faço parte, intencionalmente, das pessoas que estão produzindo uma capacitação. Para ser realizada nas supervisões técnicas de saúde para os gerentes locais. Isso vai andar concomitantemente à liberação do instrumento para que ele seja acessável nas unidades de saúde. Para isso, nós vamos ter que migrar o painel de servidor que ele está hoje para um servidor na barra funda, que é um servidor Prodan, que também estamos encaminhando. Então nós vamos fazendo vários processos que vão correndo em paralelo para chegar lá na ponta. Hoje em dia, existem cerca de 20 indicadores do painel que são acompanhados e que têm dados por unidade básica de saúde. Não é pouco. Agora, não foi criado para ser isso. Isso é um subproduto. Tem lá o remédio em casa, tem lá o indicador de RH, tem indicadores do CIA, mas não tem tudo. Bom, na hora que chegar a pensar num painel para unidade básica, acho que a gente vai precisar pensar mais do que isso um pouquinho. E quando eu estou falando de unidade básica, eu estou falando de unidades todas. Não estou falando de estratégia de saúde da família só. Porque na estratégia de saúde da família tem um instrumento, mas o painel foi pensado o tempo inteiro para todas as unidades básicas da cidade. Ele nunca foi pensado para a estratégia de saúde da família, porque ela tinha outro instrumento sendo construído. Então, quando, tudo que eu estou falando, no caso da estratégia de saúde da família, é algo a mais. São 20 a mais aqueles que estão lá no monitoramento, que já estão e chegam até ali. Então, eu acho que isso são processos que a gente vai conseguir construir esse que capacitação está sendo construído no momento em que essa rede for liberada nós vamos ter uma demanda nova que vai aparecer o gerente então vai vai apresentar suas insatisfações e nós vamos ter que melhorar o painel eu acredito que tudo é processo e nós vamos aí poder melhorar alguma coisa que não está melhorando agora há inserções diferentes dos grupos relacionados à informação isso é conhecido existem grupos que voam tem grupo que não voa e aí os processos que estão acontecendo, a Margarida citou alguns aqui, o uso do painel na região de Santa Amaro. Estou é, me lembrando de um outro, uma, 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 uma interlocutora do painel de uma outra região da cidade, Hermelino, ela começou a fazer reuniões nas unidades com as unidades básicas de saúde, com o painel de monitoramento que ela tirava e ela imprimia em papel e levava para a reunião. Chegou lá e começou a fazer a reunião. E aí tem mensalmente uma reunião para eles discutir os sinais que o painel está emitindo daquelas unidades. Como ela chama as unidades, começou aí os CAPs, começou aí o resto, o pessoal, eu também quero, eu também quero, eu também quero. Bom, isso vai produzir uma necessidade. A produção da necessidade vai nos obrigar a ter que pensar como é que nós vamos resolver. Agora, tudo no seu tempo. né? Na hora que chegar lá, nós chegamos, então vamos resolver. Por enquanto, eu resolvi com a, a Gláucia. É, o painel tem uma forma de usar essa metodologia externamente, como eu mostrei aqui o exemplo da influenza. A influenza não está dentro do painel. A gente colocou a influenza usando a metodologia por um módulo que tem lá. Então nós vamos liberar esse módulo para que ele possa ser usado por quem for construindo. Quando tiver um acúmulo de experiência, está na hora de parar e ver o que, que já está rolando? Então vamos parar. Vamos parar e vamos ver o que está rolando. Então, tudo isso eu acho que são processos de construção. É que mais que entrou aqui? Peraí. A Margarida falou outra coisa da, da, da Estratégia da Família sobre a lógica do, da consistida e não consistida. Nós, depois de, um, de uma crise que aconteceu numa reunião aí da, da, da Câmara Técnica, né? a gente resolveu e isso já está encaminhado e possivelmente nos próximos 10 dias já vai estar incorporado no painel. Nós vamos colocar os dois indicadores no painel. Um indicador de equipes completas, no sentido de que existe a equipe que é plano de trabalho existe mesmo que eventualmente ela não esteja completa ela vai medir a, a, a cobertura e um outro indicador que vai dar só as equipes que estão consistidas com isso a gente colidindo um com o outro a gente vai ter a condição de acompanhar as duas coisas isso já está deliberado já está encaminhado sentei ontem com o consultor ele recebeu a demanda para painel vai ter dois indicadores um vai chamar cobertura é, de população pela estratégia de saúde cobertura de população, cadastrada pelas equipes, tá, tá, tá. e o outro, pelas equipes completas. Então vai ter um que vai dizer todo mundo, e o outro que vai dizer só de um pedaço, e aí a gente espera resolver esse problema. Isso que aconteceu aqui agora, é o que eu chamo de, de, de validação dos indicadores o tempo todo. Né? A Margarida é, citou um problema, então a gente vai correr atrás, alguém já tinha falado disso, nós estamos correndo atrás, é isso, o processo de construção é esse o tempo todo. É... Bem, essa, então, Aí eu entro nos pedaços que eu já não sei se. Não, o Dago, primeiro. O Dago falou dos indicadores financeiros. Ah, meu Deus, é o um sonho nosso. Tem três áreas que são difíceis. Eu posso opor. Do alto dos meus nove anos de experiência com o de monitoramento, eu digo: administrativo, financeiro e RH são três áreas dificílimas de você trabalhar nessa perspectiva. Porque muda de, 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 de enfoque. O que era importante não é mais. Aí tem uma época que é acolhimento que é importante, depois acolhimento some. Enfim, muda as coisas. E a gente fica atrás dessas coisas. E uma coisa eu aprendi na minha vida, com Luiz Erundino, a gente governa é para a cidade. Né? A gente tem que dar conta de tudo. Não é daqui, dali, daqui, dali. Não tem jeito. Nós não damos conta de tudo. A gente tem que dar conta da cidade. Então eu acho que. que essas três áreas, o RH, nós melhoramos a relação, botaram o indicador lá, estão acompanhando, estamos muito próximos do RH. O administrativo ainda é carente, é, é insuficiente, a gente pode melhorar. O financeiro também já tivemos bons indicadores. Num outro momento, que era até o Aquilas que estava lá na época, o Dago Aberto, Acre, sentamos e definimos três indicadores para o melhoramento financeiro. Orçamento de finanças. Nesse momento nós não temos, agora espero que tenhamos. Agora temos tempo aí pela vida, pela frente. Vamos melhorar, vamos, vamos, vamos. Né? Nós vamos ter, tem, tem que ter um casamento aí de vontade de, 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 de ter o indicador, de de ter. É, é pode, mas então, isso é isso que eu queria que ficasse claro: é antes disso. Ou a área que tá lá quer isso, ou não vai ser eu que vou colocar isso. Não é o Marcos Drummond que vai resolver o problema do, do, do orçamento de finanças da secretaria. Agora, a área vai ter que ser vamos dizer vai, vai, vai ter que se encher da proposta, achar que ela é relevante. Isso aconteceu com o hospital o hospital tem uma história muito interessante. O hospital, a área hospitalar, a Coger, quando percebeu que o painel estava rolando e que tinha uma metodologia que a gente estava colocando em disposição, nos procurou e falou, nós queremos entrar aí. Não havia o interesse de criar o painel local do hospital no primeiro momento, mas eles manifestaram o interesse. Aí constituímos um grupo que trabalhou junto e eles chegaram e falaram, assim, esses oito indicadores aqui para nós são suficientes para dizer se o desempenho do hospital está bom. Está bom. Então, vamos sentar e ver como é que calcula, qual que é a fonte de dados. Eles fizeram isso, calcularam, botaram a fonte de dados, definiram e eles estão no painel de monitoramento. Se tem um painel de monitoramento bom, local, hoje, é o painel de monitoramento dos hospitais. Porque está lá, porque foi feito, porque a área se envolveu. Não é, não é Marco Drummond que faz painel. É a, é a parceria com as áreas que vai estabelecendo isso. As áreas vão construindo e elas vão construindo. Seus, vão, vão enxergando a possibilidade de utilizar e vão construindo. Isso aconteceu com a área hospitalar e que está muito interessante é, é, e sendo utilizado. Então, o financeiro, nós esperamos que um dia a gente chegue perto e consiga. A história do, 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 do indicador de meta e a OS, aí já é mais complicado. Né? É claro que a relação entre os dados e, a, e, a, e o uso desses dados... É, tem que utilizar os fóruns existentes para essas negociações. Então, de alguma maneira, o CONAC é uma forma de ajuntar essas coisas, enfim. Mas eu não sei responder exatamente. Eu acho que é algo a pensar mesmo. É, é, é como fazer justiça se você está avaliando o pagamento de uma pessoa e quem está executando as coisas que vão gerar aquela outra coisa é outra. Tem que ser pensado mesmo. Isso é um problema sério que vai ter que ser equacionado. Não tem resposta. E na hora da simulação, essa certamente vai pintar essa discussão e aí nós temos que ver o que, que, que fazemos com isso. Né? É uma, algo sem solução mesmo. A história de trabalhadores e usuários da Solange de Adema. É, é, o painel é uma ferramenta do gestor. É, ele pode, no momento que ele está hoje, ele pode chegar até uma unidade local via supervisão técnica de saúde, estamos caminhando para que eles possam chegar à unidade local, independente da intermediação do, da supervisão técnica de saúde. Como uma ferramenta de gestão, o painel não só pode, como deve estar no Conselho, porque ele é um instrumento de acompanhamento do, do cotidiano. Então, ele não só pode, como deve. Né? Ele tem indicadores de participação social no painel, o painel tem dois indicadores de participação social. Definidos, construídos junto com a área. Tem um que, que, que trata de capacitação de conselheiros e tem um outro que fala da presença do conselheiro na, regula, na, na, na reunião regular. A presença de, de, dos titulares na reunião regular. Então, tem indicadores de participação social. Não há qualquer impedimento a, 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 ao acesso, agora isso vai se dar dentro dos próprios conselhos, uma vez que este é uma ferramenta do gestor, o painel é do gestor. Nós produzimos uma metodologia de análise e tentamos dar. Da qualidade para ela. Agora, a ferramenta não é nossa, a ferramenta, hoje em dia, é de todo mundo que acessa a rede de problemas. Obrigado, Marcos, por favor. Vamos aí, mais uma rodada deve ser a última. Então, quem tiver interesse, inscreva-se. Bom dia, né? Acho que já é boa tarde, né? Eu sou... Meu nome é Eliane Cortez. Eu sou da Secretaria Municipal de Saúde de São Bernardo do Campo. Eu coordeno a área de assistência farmacêutica. Eu gostaria de saber, ouvir um pouquinho do Drummond, qual a experiência dele com a área técnica de assistência farmacêutica. Porque o que eu verifiquei aqui, que o único... O que que aparece é o remédio em casa. né? Então, é, sendo monitorado o acompanhamento do remédio em casa. E o remédio na unidade? E é, a qualidade, a regularidade de abastecimento dentro de uma unidade, o, a, o, a cobertura né, que é dada do, do elenco de medicamento que é selecionado para a, a integralidade da atenção. Tá? Então, eu gostaria de ouvir um pouquinho da experiência aqui da Secretaria de São Paulo. E também é, é possível, é, pelo, ali no Tabuim, que você disse, pelo mapa de fluxo, eu verificar quais é, os. os os munícipes de São Bernardo, né, que retiram medicamentos do componente especializado, que eram medicamentos excepcionais e agora é componente especializado, que vão até o Mário Covas, eu tenho como pegar esse fluxo? Né, então, eles estão, eles estão, eles retiram o medicamento, né, que é de responsabilidade do Estado, né, que é Estado e Governo Federal, né, que é responsável pelo componente. Então, eles pegam os medicamentos, que são chamados de alto custo, mas é o componente especializado. Eles pegam né, a nossa referência. São Bernardo do Campo é o Mário Covas, né, em Santo André, né, que é a referência estadual. E os munícipes de São Bernardo são atendidos lá. Eu tenho como pegar pelo, ma pelo, pelo mapa de, de fluxo que você disse, no tabuim? Tá? Obrigada. Quem mais? O Lincoln criou coragem. Boa tarde a todos. Meu nome é Lincoln, eu sou da Secretaria de Saúde de Guarulhos. E, é, o irmão falou sobre a qualidade do banco de dados, né? tanto do SIN do SINASC. Então, nós temos uma grande dificuldade de estar geocodificando, principalmente do SINASC. Eu gostaria de saber do, do irmão sobre o como funciona o selo SINASC e como melhorar essa qualidade de dados. Obrigado. Pessoal, pode ir vindo para frente para a gente formar um fluxo. aí. a gente desenha. Bom dia a todos. É, meu nome é Lígia Soares. E eu sou articuladora da atenção básica, né? num dos meus vínculos. Então, sobre essa questão do financeiro, como é que a gente. Eu, eu não sei se é possível ter indicadores né? que aproxime isso, mas na minha experiência, e eu tenho uma experiência com municípios com menos de 100 mil habitantes na região do Alto Tietê, aqui da região metropolitana. E o ano passado, quando nós começamos esse trabalho, a primeira coisa que eu percebi é que, por exemplo, o plano de saúde né, é, ele está completamente dissociado do financeiro, do pessoal do orçamento. É, as pessoas fazem os seus planos mirabolantes, às vezes, com várias coisas, e elas não tinham a menor ideia de que depois tem que orçamentar, tem que ter um financeiro e que se não orçamenta nada daquilo que a gente coloca no, no plano, por exemplo, nem na programação anual é feito, né? Então é, são duas experiências. Em um desses municípios, o ano passado a gente conseguiu sentar uma equipe, montou uma equipe que eu chamei transitória de planejamento porque não havia, e junto dessa equipe sentou o pessoal do financeiro e a gente conseguiu fazer no final um plano que onde o financeiro estava é, dando sugestões e orientando o tempo inteiro sobre o, o que seria possível ou não fazer dentro do da, do orçamento do município, né? Então eu acho que o eu eu considero fundamental que na, na construção do plano, da programação anual, do relatório de gestão, o financeiro esteja sentado junto. Eu acho que essa se não é o indicador, mas é uma boa forma da gente casar necessidades e prioridades com o financeiro, né? E com relação ao município de São Paulo, é, esse ano é, tem uma equipe que está planejando, né? O, o a programação anual, revendo a, as prioridades do plano e junto dessa equipe, Drummond, o pessoal da secretaria já tem o financeiro da secretaria sentado junto. Então eu acho que nós não temos os indicadores no painel, mas o financeiro hoje já senta conosco, já senta com o pessoal do município e já faz um planejamento integrado. que acabou meu papel para notar é, é, Eliane é legal demais você falar disso porque eu adoro ter oportunidade de contar essa história porque assim meu indicador preferido do parâmetro do monitoramento é o indicador de assistência farmacêutica o remédio em casa não entra no bloco dos indicadores de assistência farmacêutica não é um bloco das prioridades para hipertensão e diabetes ele entra no outro bloco mesmo que ele trate disso. O indicador de assistência farmacêutica construído no painel foi construído lá nos primórdios do painel. Era o, primeiro, era o único indicador de coleta primária do painel. Na verdade, não era o único, porque tinha um de acolhimento e tinha esse. E o de acolhimento, depois que acabou, ficou este. Esse indicador é o seguinte: isso é o começo dessa história. Eu estou feliz porque tem mais coisa para contar depois disso. Esse indicador, quando ele foi criado, ele definiu, assim, foi definido junto com a área de assistência farmacêutica um elenco de medicamentos que a gente chamaria de sentinela. Eles foram escolhidos em função de duas coisas. Pelo grau de prioridade do problema que ele tratava, por exemplo, hipertensão e diabetes, ou tratar IVAs de uma criança, tinha que constar, ou reidratação de uma criança. E por outro lado, ele tinha que compor diferentes formas de aquisição. Ele vinha pelo dose certa, ele vinha por compra direta, ele vinha. Enfim, ele acabava sendo um sentinela de mais de uma coisa. Além de saber se a coisa estava ou não estava, aí nós inventamos uma coisa quase banal. Nós pegamos uma lista. Imagina que isso aqui está deitado e que eu tenho a lista dos 12 medicamentos. E aqui eu tenho as colunas que é uma data. Numa data sorteada. Essa planilha é entregue na unidade de saúde, a pessoa da farmácia tinha que colocar um X no medicamento que não existia, que não tem. A regra era o seguinte: se tiver só meio envelope, não põe. Se tiver zerado, põe. Então marcava o X. E aí, assim, implantamos o indicador. Como é que esse indicador era operacionalizado? Ah, mas como é que vai fazer a sorteio? Meta a mão na folhinha e olha para trás. Né? Pim. Dia 2, manda para lá. Mas isso aqui não é ciência não, é, é, é olhar um dia para ir para lá. Aí olhava, definia, mandava para a unidade, a unidade ia e marcava. No fim das contas, a planilha era interessantíssima, que você pegava um medicamento que tinha, nunca teve, o outro que nunca faltou, o outro que não faltava e começou a faltar, e vice-versa. Então a própria planilha era um instrumento de, de, de acompanhamento e de gestão. E esse medicamento ficou. Ele, na verdade, a planilha é muito melhor do que o indicador, porque o indicador tem que ficar sintetizando isso aqui, aí ele pega o número de itens não assinalados, calcula pela metade. Agora, a planilha é muito mais interessante. E trata do quê? Da disponibilidade efetiva do medicamento na ponta, numa lista de medicamentos essenciais. Isto é o que tem já no painel há muito tempo. Esse é um dos dados que entra pelo nível descentralizado. Quem entra com esse dado é a Supervisão Técnica de Saúde, o dado entra por subprefeitura. E ele acontece desta forma. A final do ano passado, a área da assistência farmacêutica estava interessada em começar a pensar a questão do indicador com mais cuidado e manifestou, o que me parece que inclusive colocar isso no Plano Municipal de Saúde, a, o interesse em construir um sistema de indicador para a área da assistência farmacêutica. Aí procuraram e a gente, eu disse que o painel tinha um tanto de experiência para ajudar a discutir isso eles resolveram dar o start numa reunião que foi realizada no auditório do servidor municipal há cerca de um mês e pouco atrás, lotada de farmacêuticos da cidade inteira, que foi o pontapé inicial no processo de definição de uma lista de indicadores para monitorar a área da assistência farmacêutica. E está sendo feito por eles, é, é, já tem algumas propostas, tem uma da OPAS, tem outra do Ministério, para poder pensar já a partir de alguma coisa, e eles vão pensar a partir disso, então nós, nós do painel nos colocamos à disposição para ajudar em um momento ou outro. Claro que não vão acompanhar o processo todo, não é essa a ideia. Isso inclusive me faz aproveitar para dizer queremos que todas as áreas interessadas em usar informação para tomar decisão construam seus painéis de monitoramento e que um daqueles, ou dois daqueles, vão para o painel central para dar uma ideia de como é que vai andando a política municipal. Mas a área da assistência de informação é uma das que eu estou mais satisfeito com o andamento. É, o Lincoln falou sobre... Ah, não, você falou do mapa de fluxo do Itabuí. Olha, não tem nada que impede que uma base de dados que tenha é, endereço e, e o evento que você está querendo aqui, você vai ter que ter origem e destino, que conste nela possa ser com, é, salva como um documento de, de arquivo que seja possível de ser lido no tabuim e que você construa o um mapa de fluxo. Se fosse a APAC, já tem, já existe, você usaria. Ah, bom, você é na APAC, então é fácil de fazer isso. Você tem que pegar a sua APAC, sua APAC tem origem e destino, residência e, e, e onde é que ele pegou a coisa. E aí, você usa o mapa de fluxo para saber isso. Qualquer dúvida, procura a Cristina Haddad, que está sentada ali, aquela que está com aquele cachecol, cachecol vermelho. Ela e a equipe ali sabem muito bem usar mapa. Olha, eu custei a convencer a Cristina Haddad que o Tabu era um programa essencial. Ela só gostava de coisa chique gostava de mapa de map info, só coisa chique. E aí eu falava do tabuim, ela desdenhava, ela desdenhava. Tabuim? Mas tabuim? Você vai mexer com o tabuim? Hoje em dia é uma das pessoas que mais trabalha o tabuim. Gel montou um curso belíssimo com uma apostila, que deve estar disponível na internet. Está disponível na internet, quem quiser procurar, acha lá na página da secretaria. Montou um curso belíssimo, com metodologias interessantíssimas, usando o bom e velho tabuim. Então dá para usar sim. Lincoln, qualidade de base de dados é assunto barra pesada e sério. Cadê você? Cadê o Ah, tá aí. Isso é assunto sério. Na hora que eu falo em PROAIN, eu estou falando de um programa que está indo fazer 21 anos de idade. E trabalha com qualidade de base de dados desde o dia que ele nasceu. Falar em SINASC, tem que lembrar que em 2001, o SINASC voltou para ser processado pela Secretaria Municipal de Saúde ele tinha 40% de subregistro. Hoje em dia nós estamos falando em selo SINASC, que não dá selo ouro se o cara tiver 98% de informação, ele tem que ter 99, senão ele não ganha selo ouro. isso é trabalho pesado. Então tem que priorizar, tem que botar alguém para cuidar disso com prioridade e aí construir o um projeto de qualificação. Agora, não existe projeto de qualificação que funcione sem dar retorno. Eu acho o seguinte, no dia que nós botamos Cia no painel de monitoramento, teve umas pessoas que deram um pulo desse tamanho, cia é no painel, poxa, se a gente não botar o cia no painel, não vai melhorar nunca. Se a gente não der visibilidade para o problema, não tem jeito. Então, ele tem que ser usado para ter qualidade. E vice-versa. Ele tem que ter qualidade para ser usado. Mas começa a ser usado para ter qualidade. Então, tem que ter alguém para cuidar disso. A experiência nossa pode ajudar no que, que você precisar. A gente tem uma experiência imensa nessa qualificação que implica uma quantidade de coisa de capacitação do preenchedor, é, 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 estabelecimento de fluxo com IML, e com SVO, coleta de dado primário, acesso ao exame toxicológico no IML, linkage com a, do, da, com a base de dados do CT, para chegar nisso é um projeto longo. Não precisa de tanto. Em princípio, é começar a trabalhar. Eu sempre me lembro que uma vez eu fui em Londrina, porque Londrina tinha acabado de criar o NIN a propósito foi um dia que eu não conseguia para baixar em Londrina porque não dava teto. Eu fui dormir em Cuiabá, voltei para São Paulo. Na terceira vez eu cheguei em Londrina. Tinha um evento que marcado para as 8 da manhã, eu cheguei meio-dia. Eles enrolaram o povo lá até meio-dia. Aí meio-dia eu cheguei. Aí eu conheci a experiência de Londrina. Londrina tinha o seguinte: não tinha um sistema que cuidava disso. Tinha 25% de mal definido, era a segunda causa de morte de Londrina era mal definida. A primeira era de circulatório, conseguia sobreviver até esses 25% de mal definido. Aí eles começaram a implantar um sistema. Sabe como é que implantava o sistema? Uma pessoa, numa sala, pegava, começava a olhar para os atestados. Quando achava esquisito, Londrina telefonava. Estou ah, fulano. Conhecia a pessoa que tinha preenchido a declaração. Ou oh, tal, vamos fazer isso. Eu, então começar a mandar carta, ou entrava em contato com a. Com a, com a hoje em dia, no PROAIM, a gente não entra em contato com o profissional, entra em contato com a diretoria clínica, ou com o comitê de, de, de prontuário, enfim. Com a comissão de prontuário, a gente entra em contato com a instituição. A instituição, primeiro mês que Londrina implantou, o mal definido caiu para 3%. Ou seja, tudo é uma questão de começar a fazer e fazer diferença. Agora, sem usar. Ninguém, você não vai convencer ninguém nunca a fazer isso. Tem que usar. Usar para qualificar e qualificar para usar. Isso é um jogo. Mas tem que ter prioridade, tem que botar um lá. Pelo menos um obsessivo. Pode botar um outro também, mas um obsessivo tem que ter. <laughs> <laughs> Lígia? Ah, a Lígia mais a pô, falou das questões financeiras. É, aí eu fiquei só pensando uma coisa, né? Que ela falou que o plano de saúde tem que ser. Está dissociado financeiro. Eu fiquei pensando assim: quem vai articular? Depois que alguém articular, vamos pensar no um indicador articulado para a gente botar no painel. É isso, né? Equipe Bem, nós estamos com poucos minutos para o encerramento. Queria fazer só pouquíssimos comentários. Primeiro, lembrando, né, Marco? Quando. Aí, reforçando, quando a gente inventou o ProIm, há 21 anos, né? Foi muito divertido, porque é, começamos a mandar carta para os médicos. Né, é, entrar em contato. E os médicos ficaram desesperados, porque eles achavam que eles estavam sendo processados. Ou alguma coisa. Imagina há 21 anos você perguntar para o médico o que ele fez, etc. Eu acho que é isso, né? Quer dizer, na verdade, é, você tem que definir e fazer. A questão do, do financeiro, realmente, eu acho que é alguma coisa que tem é, uma dificuldade quando a gente vê construção de painel, né, de qualquer tipo de painel, qualquer organização pública ou privada, né? você tem que ter um envolvimento, a questão do financeiro tem que ter um envolvimento da alta administração. Né? A área técnica de epidemiologia e informação, ela não tem poder convocatório, força política para submeter. As áreas mais importantes nas organizações, infelizmente, cada vez mais, os indicadores financeiros, né? no setor privado de saúde é terrível. Né? O problema tem que ter... O o desempenho financeiro, as áreas financeiras são muito poderosas. As áreas de recurso humano também são muito poderosas. Então, o restante da área técnica, eu acho que essa construção, muito interessante que a CEINF está fazendo, que o Marco relatou, é a construção de você criar parcerias com essas áreas. Mas não é fácil, é uma coisa que precisa do envolvimento da alta administração. Se ela não estiver convencida disso, é complicado. A própria concepção, que o Marco colocou muito bem, né, da epidemiologia e informação, é alguma coisa que é difícil de você passar a ideia, porque a epidemiologia junto com informação significa informação orientada para olhar a população, para olhar o que acontece com as pessoas. Né? E isso não é uma coisa muito natural as pessoas pensarem assim. Eu tenho essa dificuldade, por exemplo, na, na Fundação Getúlio Vargas onde eu leciono, porque o pessoal tem o mesmo estranhamento. Né? Eu uso lá, na minha, nas minhas disciplinas, chamar de informação em saúde e epidemiologia gerencial, que é uma epidemiologia voltada para ajudar o gestor, enfim, a fazer a gestão, que é um nome que na área de saúde coletiva se usa mais, epidemiologia em serviços, que eu acho que é um nome um pouco limitado, é, não dá essa ideia da, da do uso para gestão então é, essas ideias não são muito fáceis quando você faz a reformulação né estou uh, vendo a Beth aqui com quem a gente uh, começou a pensar o CEP depois assim você reformula né, uh, fazendo com que a área de epidemiologia e informação tenha um posicionamento mais mais vamos dizer uh, é, estratégico dentro da organização né? e submetendo, por exemplo, né? submetendo no bom sentido, né? colocando é, ordem na área de TI também, né? quer dizer, a questão da TI ligada à área de tecnologia e informação é alguma coisa que só dura enquanto você tem o apoio da alta administração, porque isso não é natural. O natural é a área de TI Está solta na administração como um balcão. Né, de, de, enfim, todo mundo sabe o que é a área de TI. Todo mundo quer um computador, todo mundo quer passar uma rede, e aí a área de TI to, toma, uma, toma uma autonomia. Ao tomar uma autonomia, ela, na verdade, vai seguir a tendência predominante. E ela vai ser muito mais usada para finanças e para recursos humanos, etc. E vai ser menos usada para tomar a decisão. Essa é a luta, né? Eu acho que o Marco está mostrando uma luta bonita aí de muitos anos que eles estão fazendo. Eu acho que a gente ganha, a gente perde, né? avança, recua. Eu acho que faz parte, né? Queria cumprimentar o Marco, cumprimentar a equipe da info, é, dizer que para nós, o Observatório, foi é, fantástico poder compartilhar essa, essa experiência vou passar imediatamente pro eu não sei se a Beth quer falar alguma coisa não a Beth estava lembrando aqui agora que não fica muito no contexto que nós estamos começando uma pesquisa vamos fazer uma pesquisa que é, ela estava querendo realmente eu também fiquei curioso com algumas coisas para saber como é que estão sendo feitas mas aí não dá e a gente teria que ficar aqui um, uma semana né, para detalhar que essa coisa da população que usa exclusivamente o SUS, como é que você calcula isso, etc. Nós aqui no Observatório aceitamos uma provocação né, de pensar uma outra coisa, que eu deixo só como, como uma provocação final, vocês não vão ter direito a, como é que chama, a, a réplica, nem né, a tréplica, mas no, no próximo, né, vocês podem vir para cima do Águilas, quem sabe, mas o, é, que é o seguinte, nós estamos, nós estamos enfrentando uma seguinte condição, é, Marco estava lembrando que nós nós temos que acompanhar, né, quer dizer, primeiro não tem essa história, pelo menos agora eu vou falar alguma coisa, não tem nada a ver com a secretaria municipal, é o que eu acho. Né. Quando a gente começou a pensar nos instrumentos de informação lá na, na época que se constituíram os primeiros distritos de saúde na cidade de São Paulo, aí né, se pensou em descentralizar né, para esses distritos, o secretário achava que o diretor de distrito era um, um cara muito poderoso que tinha que tomar. Não Sei se alguém lembra disso, né? Era uma ideia desse tipo. Ora, se, como é que era o, como é que era ou talvez ainda seja na administração pública? Qual é o mecanismo de informação né, principal? Eram os processos, né? Quem é mais antigo lembra do tamanho dos processos. Capa Verde, a prefeitura Capa Verde, azul. A a branca. Capa Branca, é. A capa Verde é o Estado, né? Então, aqueles processos. O que, que o processo fazia? Ele dava informação sobre tudo que acontecia naquele tema. Ele começava com o ofício. Às vezes ele era amarrado, três, quatro, daquilo lá. Mas passava por todo mundo, não é? Todo mundo olhava... Se manifestava, tomava conhecimento e exercia o poder, e o processo ia, o processo vinha e tal. A partir do momento que você vai descentralizando, né, a partir do momento que você não precisa mais, o distrito não precisa mais, autorizar a reforma da unidade de saúde, porque que a unidade de saúde vai dar satisfação para o diretor do distrito? Ou ele tem informação para ver o que está acontecendo, informação com esse nível de qualidade que o Marco está colocando. Esse nível de, né, de simplicidade, etc., porque ninguém precisa mandar informação para ele. Eu estou pensando nisso que a gente discutiu naquela época, nesse contexto atual. A rede que está sendo operada hoje pelas OSS, né, ela é a rede pública municipal, de propriedade dos municípios de São Paulo. Ela não foi doada para a, né, a Fundação. Daqui ou de lá, a Paulista, a Marcelina, não foi doada, a rede continua pertencente ao município. E o gestor municipal tem que ter informação, saber, como o Marco colocou, o que está acontecendo na rede. Nós, no Observatório, radicalizamos um pouco mais isso no momento. Né? Nós estamos num lugar onde metade ou mais, né, dos munícipes, de todos os municípios da região metropolitana, claro que tem uns campeões, aí é o ABC, mas outros também tem, metade tem plano de saúde privado. Né? E o gestor público não precisa saber isso, isso não tem nada a ver comigo, não tem que olhar o que está acontecendo. Nós aceitamos essa provocação e estamos... Né, conduzindo um, uma pesquisa, fizemos uma oficina para essa pergunta, o que, que o gestor público precisa saber né, do, do, do setor suplementar, como é que está, como é que não está. Então, está em andamento, a Bé estava lembrando disso, eu acho que era uma coisa que depois ela estava ela pensando em ver como que a prefeitura estava pensando isso, era uma pergunta que ela ia fazer, mas não vamos deixar tudo resolvido nós ainda vamos fazer seminários, discussões e traremos o pessoal. Próximo capítulo, tá bom? Então, eu vou passar para o Pedro para a gente terminar. O, o Álvaro começou com a hora da saudade e eu completo. Para caracterizar isso que foi colocado aqui em relação aos vários setores da administração pública. Eu, em 1975, vocês não tinham nascido, uh, junto com o professor Lezer, e ele me encarregou de fazer o documento base do CIS, o Centro de Informações de Saúde da Secretaria Estadual de Saúde. O CIS, trabalhado na equipe do Lezer, ele tinha uh, uh, era, era um, um órgão em que, dentro desse órgão, nós tínhamos a área de epidemiologia, a área de vigilância, a área de recursos humanos e a área de financeira. Era o, era o centro de informações que o secretário queria ter para ele ser um bom gestor. Então ele queria saber pessoal, material, finanças tá certo? e a área técnica. Como é que andava com os dados epidemiológicos. Tá certo? Então esse centro de informações de, de, de saúde foi escrito, eu ajudei a escrever junto com a Evelyn, foi bonitinho, montamos. Eu fiquei encarregado de montar a parte de, de epidemiologia e de vigilância. O Rui Laurenti, que era mais competente do que eu era um senhor já naquela época né era uma pessoa respeitadíssima ficou encarregado de implantar a área de finanças e administração uh, de RH bom não preciso dizer para vocês o que aconteceu né finanças e RH nunca entraram no Cis <risos> <risos> nunca o SIS ficou de perna quebrada ficou só com a área epidemiológica certo foi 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 e hoje é o Cis que vocês conhecem tá certo então para dizer que essa dificuldade de fazer a área Vamos dizer assim, as, as, as chamadas áreas meio está certo? estarem a serviço da área fim, se é que nós podemos chamar assim, ela é uma luta eterna, é uma luta muito antiga. E ela tem realmente resistências, ela tem dificuldades, essa integração é muito complicada. Mas ela é necessária. Se isto não for olhado junto, não tem fim. Não adianta você fazer um plano maravilhoso cujas finanças não sustentam. Então não tem nenhum sentido. Ou você faz isso junto não tem sentido, isso é só para registrar que historicamente isto é, pelo menos na minha vida, muito antigo isso é foi um dos primeiros trabalhos que eu fiz como assessor do Leser em 75 bom, dito isso vamos fechar nossa conversa aqui, uh, uh, eu só queria fazer pequenos, pequenos uh, lembretes uh, de que vocês não esqueçam ao saírem aqui devolver a folha para a gente, daquelas pessoas que estejam interessadas em dar continuidade a discussão sobre este tema que foi tratado hoje. Cada dia é um tema. Não se inscrevam nos seis temas, senão vocês não vão dar conta. Cada um escolhe. Eh, Aparece na, na planilha de hoje não está muito claro, né? mas na, na folha de hoje. Mas a, a folha de hoje é está, errada. Está, errada. está errada. Então ela foi ou copiada. De Bom, é condições de vida e saúde. Ou, se, ou seja, hoje as pessoas que, estão, que possam se inscrever ou que estejam disponíveis é para discutir condições de vida e saúde. Tá certo? É que nós pegamos a planilha da semana passada e só mudamos o título em cima e foi, foi rodado. Nós não fizemos a revisão adequada. Tá certo Então, esclarecido isto, esclarecido isto coloca-se lá data de hoje, para a gente saber que é do grupo de uh, condições de vida e saúde. Quem puder e tiver interesse em discutir este tema com o Álvaro Escrivão e com. Drummond, de vez em quando, convidado na escondida, porque ele não tem muito tempo, mas se, seguramente, ele, como ele disse para ele, é um desafio trabalhar a questão na área metropolitana, ele vai aceitar esse desafio, tá certo? Então, <laughs> então trabalhar conosco, nós estaremos muito contentes se você, quem puder e, e tiver essa disponibilidade, tá certo? Então, não esqueçam de deixar a folha para a gente mesmo, ela errada, colocando a data de hoje, nós vamos saber que se relaciona ao tema de hoje, que é condições de vida e saúde. Tudo bem? Esclarecido esse pedaço? Muito bem. Dito isso, uh, uh, só reforçar que nós continuaremos então semana que vem. Semana que vem o tema é financiamento e gasto. O expositor é o professor Áquilas uh, Mendes, que já está tudo acertado, estará aqui conosco então na próxima semana. E continua exatamente da mesma forma: mesmo que as pessoas não tenham. Como nós mudamos a nossa estratégia. Que era de fazer com um grupo pequeno, virou um grupo grande, virou esse anfiteatro. Então, nós temos espaço disponível ainda, mesmo que as pessoas não tenham se inscrito antes, que se quiserem vir, porque nós tínhamos cancelado as inscrições, tá certo? Mas como passamos por um anfiteatro grande como este, eh, nós ainda podemos estar aceitando as pessoas que estejam afim de vir e que não tenham tido a oportunidade de se inscrever oficialmente no momento adequado. Então, se vocês tiverem pessoas que queiram vir, eh, não há nenhum problema que estejam aqui na próxima semana. Tá, ok? Muito obrigado, desculpe do mau jeito, e até a semana que vem.